Podcast Três Irmãos na Área. Quem fala com vocês, mais uma vez, Rodrigo Chorró. Do meu lado, meu brother, meu irmão Roberto Andrade, filho, o borracha, na mesa operando nosso diretor Pedro Henrique. E aí, Robertinho, boa tarde, tudo bem? Boa tarde, fala aí, meus irmãos, beleza? Horário especial, né? Você gosta de falar isso. Quando o convidado é especial, eu gosto realmente de falar isso aí. Eu acho que é importante anotecer as pessoas de qualidade que a gente procura trazer aqui. E quem que é o nosso terceiro irmão hoje, Roberto? Hoje, assim, ele é um irmão realmente, né? É um irmão de Cristo, é um irmão que a gente já teve com ele que outras vezes, então a gente cria afinidade realmente. O um cara espetacular. O padre que eu mais gosto de ver falar. Ah. Padre Fábio Marinho ah, Muito obrigado É um prazer estar de volta aqui com vocês É um prazer poder sentar nessa mesa Partilhar um pouquinho com vocês das nossas histórias Do nosso contexto Sou benção, Padre Que Deus abençoe Você sabe que semana passada Eu realmente estava na academia e, e a quantidade de notícias que a gente foi Bombardeado na semana passada, aquilo lá mexeu comigo de uma forma assim muito forte, sabe? É... por um minuto assim, eu falei, mano, cadê minha humanidade o que, que tá acontecendo comigo, né? Tava com muita raiva dentro de mim, muito muito ódio de tudo que tá acontecendo. Falei, não eu preciso falar com o padre, eu acho que tem que restabelecer minha fé. Foi onde eu te mandei uma mensagem, ó. Vem cá, vamos, vamos conversar. Muita responsabilidade que ele tá querendo me atribuir, né? <laughs> Mas só de você chegar já, já dá um estabelecido, assim, já. Você é uma pessoa iluminada, assim. Você chega, o ambiente muda. Coisa boa, fico feliz, Rodrigão. De verdade, fico muito feliz. Quando você chamou semana passada, eu fiquei feliz. Eu falei, tinha falado antigamente, antes, esses dias, né? Uhum. Eu até comentei, falei, quando é que eu vou voltar aí, né? Vocês marcar. Sempre, sempre, E, você e quando você chamou, eu fiquei muito feliz. É, a primeira experiência foi muito boa, né? A gente poder sentar aqui. Foi no ano passado, Verdade. não foi? Ah, já tem, com certeza. Já, já tem um, tempo, um ano, né? Ah, já é, tem mais de é, um, é, um é, ano, né? E foi muito positivo. Eu gostei muito da experiência. Ape, apesar que, assim. Aí depois que a gente marcou, eu fui pensando, ó, o que, que a gente vai conversar, o que, que a gente vai conversar. E são tantos assuntos, assim, sabe? Eu acho que. A gente podia começar, eu queria falar com você, de família, assim, sabe? Porque a gente até tava conversando semana passada, eu, o Robertinho e o Pedro. Parece que a galera até começou a banalizar casamento, assim, sabe? E veio essa onda da Sandy Júnior aí, que largou e tal. E tá todo mundo querendo largar depois que a Sandy largou, sabe? Pô, o pessoal perdeu a realidade do que é casar, do que é ter família. A responsabilidade disso aí tá tudo bem hoje já vou largar e eu vou ser feliz e não pode ter nenhum problema mais na vida para enfrentar e fortalecer você fala da a galera perdeu né eu já te questiono quando é que a galera teve consciência acho que meu avô tinha, meu... seu avô tinha, seus pais <laughs> provavelmente. Não, eu tenho, cara, eu tenho. Eu a tenho. nossa geração, é a sim. nossa geração, particularmente acredito que tenha sido a última que tenha feito as coisas por consciência, porque nós viemos de uma tradição onde os nossos pais foram formados no período pós Segunda Guerra Mundial, onde todo mundo tinha que tratar as coisas para durar. Por isso que a geração pós guerra é a geração que mais sustentou as coisas. Na alegria, e na tristeza, na saúde e na doença. Porque a ideia era, nós não sabemos quando é que nós vamos ter isso de novo. Então as coisas precisam durar. Tanto que a gente olha para os nossos avós, a gente vai ver que eles eram acumuladores. Sim. Tinha um monte de coisa aí na casa deles, né? Tem até aquele ditado que a gente brinca, né? Nossa, isso é tão antigo, isso é do arco da velha, que tá errado esse ditado, né? É da arca. Da velha, que é o lugar onde se guardam as coisas, a arca da velha. Sim. Então fala-se justamente dessa geração pós-guerra. Então, quem nasceu aí dentre a década, no final da década de 40, né, década de 50, vai ser essa geração pós-guerra. E é uma geração que foi educada para perpetuar as coisas. Então eles passavam pelas dificuldades da vida com muito mais resignação. Eles passavam pelas experiências com o desejo de aprendizado, porque tudo o que existia antes da guerra ficou ameaçado com a guerra. Toda guerra ameaça a nossa existência. Sempre que nós visualizamos um período de guerra, a nossa própria existência está ameaçada de despejo. Então, nós temos que ter muito cuidado com isso. Nós estamos vendo um novo cenário. Estamos vendo o problema entre Israel e os extremistas terroristas do Hamas, que vivem ali na, na área palestina da Faixa de Gaza. E isso pode ameaçar a nossa própria existência. Quem garante que isso não vai evoluir? Eu tenho certeza é, que isso vai Justamente, ameaçar. a gente está pensando nisso. Então, os nossos pais que vieram na geração pós-guerra, eles faziam de tudo para permanecer juntos na saúde, na doença, na alegria, e na tristeza, porque eles tinham consciência que as coisas tinham que durar. Então, não deixa resto no prato. Economiza, uhum. não precisa de tomar tanto refrigerante. Basta um copo no almoço. Lembra que tinha que medir, a gente brigava Sim. com o irmão se o copo <laughs> do irmão tivesse maior do que o nosso, porque foram educados a ter o suficiente e não aquilo que é o excesso. A geração que veio depois, os nossos filhos, foram criados numa geração de internet, onde tudo é muito rápido, onde várias abas do nosso inconsciente estão abertas ao mesmo tempo e a gente começa a se deslocar psicologicamente para dar conta de ler tudo aquilo que está em nós. Então, é a geração do imediatismo. Então, casar-se é imediato, separar-se também. As coisas não foram feitas para durar. Por quê? Tudo foi muito fácil. Antigamente para ter uma televisão a gente pagava uma fortuna. Para ter uma televisão colorida era outra fortuna. E você tinha que levantar e mudar o canal na mão. Para ter um telefone era uma fortuna. Pra ter um telefone era o preço de uma, uma casa. casa. É, era... eu, eu recordo não, que meu pai uma vez alugou uma linha telefônica. Alugava-se, então era era fonte de renda. Telefone. Né? Hoje em dia, colocar internet no telefone, que para mim eu acho que foi o maior erro da sociedade, botar internet no telefone. Né? Porque as pessoas se sentem muito protegidas de trás desse aparelho. Uhum, então elas querem ser doutoras da razão, elas querem ter opinião formada sobre todas as coisas e elas perderam o respeito, porque elas acreditam que tudo que está atrás dessa tela é imaginário e é irrisório. Sim. então você ofende o outro, você não se preocupa em zelar pela integridade do outro, você fala o que quer, você aparece do jeito que você quiser, então as coisas mudaram demais Isso da geração é dos nossos, claro que tem, basta olhar aí nossos próprios filhos, a geração que veio depois de nós. Ou será que a, a gente não porque é, é impossível você lutar com a tecnologia, é, sabe? A tecnologia sempre vai vencer. Mas ela não, ela não precisa de luta, Rodrigão. Você tem que você aprender a um conviver, conviver é, com ela. A tecnologia é uma aliada. Graças a Deus nós temos isso. Eu me recordo quando eu morava na Itália, que a minha única forma de contato aqui no Brasil era o, é, o MSN Messenger, Messenger, não era? Do Windows. Tempo, muita gente vai assistir esse podcast vai falar do que que tá falando, vai ter que pesquisar no Google. <laughs> que que era o MSN? Era a minha única forma de contato aqui no Brasil. Não existia o WhatsApp que você fala a qualquer momento, chamada de vídeo. Não existia isso. Né? E tanto que eu sofria de solidão, morando fora. Sim, era muito difícil sim. o contato com a família. Né? Quando eu morei na Colômbia, muito antes de ir para Itália, imagina, a gente escrevia carta. Para quem não sabe, carta era uma coisa de papel que a gente escrevia, que a gente pensava e enviava pelo correio para chegar dois meses depois. Eu morava na Colômbia, numa região extremamente austera. Né? As cartas que chegavam durante o primeiro semestre eram recolhidas em julho. E a gente lia as cartas que tinham chegado. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho e julho. Então, uma vez por ano, a gente lia as cartas. Né? Carta, cara, escrita na mão, com selo. Você tinha que botar selo é na sim. carta. pô e, e você, como padre, a hora que você vê um casal chegando lá na igreja, pedindo pra você casar eles, e você vê essa parada de porque tem um imediatismo para largar, mas também existe o um imediatismo para casar. Pra casar, tem todo né? um afã. Cara, tem... encontrou hoje, não, vamos casar, tal, não tem conversa. Eu lembro, nossa, o tanto que eu conversei pra casar, foi uma é. decisão tão séria. Assim, é sabe? é hoje, hoje em dia a única pergunta, quando os noivos me procuram, eu vou fazer a entrevista com os noivos, eu pergunto: vocês estão querendo se casar ou vocês estão querendo encontrar alguém para suprir aquilo que pai e mãe não te deu? Ah, para, você pergunta isso de mas cara Mas é claro. Assim... Rodrigão, você quer casar de fato com essa menina ou você está procurando uma mãe? Porque o que é a realidade de hoje das famílias? A ausência de Ai. pai e mãe. A ausência de afeto. A gente estava falando disso aqui agora. Nós temos um contexto familiar. Porque basta ter a casa e as pessoas habitarem o mesmo lugar para dizer que é família. Mas e o afeto? O que conta é o afeto. E para ter afeto, eu não preciso nem de morar na mesma casa. O que está acontecendo hoje, as pessoas não têm afeto. Então, quando elas encontram uma pessoa que devotam a elas o um mínimo de afeto, elas se sentem privilegiadas. São as pessoas que, infelizmente, foram educadas pelos pais a viverem de resto. É o resto do pai que trabalha o tempo inteiro, não tem tempo do, do carinho, da atenção, do afeto. É o resto da mãe que está muito mais preocupada em, em ficar bonita para passar inveja nas amigas do que dar atenção para os filhos. É a preocupação de um contexto familiar de postar fotos no Instagram para uhum. mostrar que está muito bem sucedido, enquanto os filhos ficam sozinhos sendo educados pela rede social. Né? Essa é a grande preocupação. Eu vejo assim, é, é, é muito limpo quando você fala, porque é, é como se você estivesse assistindo um filme. Que todo mundo já sabe que é assim, mas quando você vê a imagem no filme, você fala assim: caramba, é isso mesmo. Mas é diferente. Completamente diferente, porque quando você fala de, de um, uma mulher que quer achar no marido um pai, ou no marido que quer achar uma mãe ali, ele não vai receber isso nunca mais. Porque hoje a mãe protege. Filho, até 40 anos, e já tá lá dentro de casa com a roupa lavada, a comida na mesa, e quando Tudo. você vai pra sua casa, você não tem uma mãe para fazer isso. Agora, mais. vou falar como psicanalista. A mulher não vai te dar isso. Vou, ficar, vou falar como psicanalista, abre aí um, um, um parênteses para que as pessoas não <laughs> confundam o padre com o psicanalista. Tá. Mas, vamos pela psicanálise. Qual é a possibilidade de um casamento nesse nível dar certo? Quando eu pergunto, você está procurando um pai, você está procurando uma mãe? Zero. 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 Por não quê? É você já ouviu falar que o filho transa com a mãe? Não. Ah, uma é, filha não é. transa com o pai? <laughs> São os complexos de Édipo é. e o complexo de Electra, que nós trabalhamos na psicanálise. Então, se você está buscando no seu namorado a sua figura paterna, seu casamento já começou errado, não tem a menor chance de dar certo. É porque às vezes é inconsciente, né? As pessoas sempre é sempre consciente, é inconsciente, Rodrigão. Inconsciente. Sempre é inconsciente. Porque ninguém faz isso tendo consciência sim, que está fazendo. Sim, sim, sim. Porque a, a busca, ela, você não sai na rua procurando alguém para substituir seu pai. Acontece um encontro, você encontra naquela figura masculina uma paternidade inconsciente e acontece ali um enlace. Vocês se apaixonam. E essa paixão, que é um sentimento que nós temos uns pelos outros, que é diferente do amor. Porque a paixão, ela necessariamente tem que ser egoísta. Toda paixão é egoísta. Ela tem que te privar o outro de ser ele mesmo para doar somente para mim. Isso é paixão. Quando eu estou apaixonado, eu me torno uma pessoa doentia nos ciúmes, nos sentimentos de rejeição. Qualquer coisa é motivo para exigir justificativa do outro. A paixão ela é um sentimento que adoece. Ah, não sei se isso chega a ser uma paixão assim, porque eu vejo muito relacionamento que tem isso, mas não é paixão, sabe? É mais um um medo de julgamento. Ah, eu quero. É um eu, ego eu, também. É o ah, um ego, que É uma pessoa vira, é. Eu sou casado com ele, eu sou apaixonada por ele. Eu não gosto que ele saia. Eu não, não. gosto que ele conversa não. com outras pessoas. Eu não gosto <laughs> que, ele, que ele faz isso sem eu estar tá perto. Sabe, começa a estipular várias regras. Mas você vai ver, não é paixão isso aí. Não é, não é. Mas é mais um ego, é mais um medo de julgamento. Mas você pode chamar isso de amor? Também não. Então, se nessa relação que a gente julga ser afetiva, não existe amor, mas existe essa cobrança excessiva e essa insegurança excessiva, sentimentalmente, nós dizemos que é paixão. Porque a paixão é que tem essa necessidade. O amor, ele te garante a liberdade. O amor, ele te dá alicerce. O, o amor, amor, ele é... vem da paixão. Fábio. O hum. primeiro sentimento que nós temos pelo outro é a paixão. Começa depois, mesmo. É, depois nós avançamos para o amor. Eu costumo dizer sempre isso nos casamentos, eu repito sempre, às vezes eu fico até repetitivo, mas eu acho que as pessoas precisam se recordar disso. primeiro amor que nós sentimos pelo outro é a atração física, que está muito ligado à paixão. Na filosofia grega, nós vamos ter Aristóteles e a escola aristotélica que vai trabalhar muito essa questão dizendo: o primeiro amor humano é o amor erótico. É o eros. É o desejo pelo que o outro pode me dar enquanto fogo, enquanto hormônio, enquanto orgasmo. É o primeiro amor que nós sentimos. Esse amor está muito próximo da paixão. Porque a paixão, como o poeta já dizia, é fogo. Né? E o fogo, com a mesma intensidade que ele nasce, ele apaga. Então, o primeiro amor que nós experimentamos numa relação é o amor erótico. É o desejo pelo corpo, pelo prazer, pelo orgasmo. Depois da convivência, você evolui isso. Você vai evoluir para o amor filia, filos, que é a amizade, é a admiração. Né? Daí o termo filosofia, que é a admiração pela sabedoria, a amizade pela sabedoria. Porque sofia em grego é sabedoria. Então, o filos é essa admiração, essa contemplação. É quando você coloca o outro num patamar acima de todos os demais. Porque para você ele é único. Só que na primeira decepção que você tem quando ele não falar algo que você é, quer ouvir, ou ele falar algo que você não queira ouvir, você tira ele do pedestal. É o amor filos. É aquele amor que a gente experimenta na adolescência, né? para além do erótico, porque o amor erótico é aquele que me faz querer desejar e dominar e ter várias pessoas ao mesmo tempo. Já o amor filos ele deseja um só. Então ele ele vai ali idealizar um só. Passado o amor filos, você vai compreender a essência do amor que é o ágape. A palavra ágape está ligado ao desinteresse. Você tira o outro do pedestal e coloca ele junto com você, e você zela dele por aquilo que ele é. O amor ágape, ele na dimensão cristã, é o amor com que Cristo amou os seus discípulos. Veja na última ceia, tinha pão, tinha vinho, mas tinha um traidor. Nem por isso Jesus deixou de lavar os pés do traidor porque o amor agape ele te ensina eu te amo apesar de você porque te amar é uma escolha livre que eu tenho e não passa pela sua maldade não passa pela sua negação eu te amo apesar do que você é é impossível ter um amor desse é o amor de Cristo para os apóstolos não tem como ter e Jesus um amor vai dizer de... isso aos cristãos hum... amai-vos uns aos outros como eu vos amei é. a essência do cristão é esse amor mas eu discordo do cabeleiro aqui é. discordo totalmente Sim. não é impossível eu acho que é muito possível não é possível você fazer tipo Cristo que Deus fez para todos é. mas é possível para mim para algumas pessoas eu consigo fazer isso para algumas pessoas mas não para todas não então é impossível porque não esse... é possível mas não esse... é possível para todos é possível, é possível ter esse amor Rodrigão, vou te é falar possível ter esse amor é possível eu é. acho que eu vou te clarear um pouquinho agora que hum. você vai entender como que é possível quando Jesus lava os pés de Judas, ele demonstra isso: eu te amo apesar de você. Sim. Só que na hora de partilhar do mesmo pão e do mesmo vinho, ele pede para Judas sair da mesa. Porque te amar e te compreender é uma opção que eu tenho apesar de você. Isso não significa que eu te queira na minha mesa. Significa que eu não te quero mal e não te desejo mal. Então, eu te amo e te perdoo, mas na minha mesa sentam-se apenas aqueles que de fato são de verdade. Jesus tirou Judas da mesa antes da comunhão. Ele lavou os pés de Judas, mas não deu a comunhão para Judas. Judas não comunga na última ceia. Porque a comunhão é o presente dado aos que são de verdade. E eu não posso colocar os que são de mentira no mesmo nível dos que são de verdade. E aqui nasce a escala das nossas relações. Nossa, então era um amor meio seletivo, isso Não, aí. pelo contrário. Ele amava ele. Ele amava. Eu amava Independente ele. Independente do que ele te era. Eu amo, mas eu não quero você aqui. Eu te amo, te perdoo e te respeito na sua individualidade. Você pode ser o que você quiser. Só que, por respeito aos demais, eu não posso te colocar no mesmo nível deles porque eles não vão fazer o que você irá fazer. Então, é uma questão de humanidade, de justiça. E o que as pessoas muitas vezes não entendem, principalmente no tempo de hoje, é que Deus é misericórdia. Sim, Deus é pura misericórdia. Então, as pessoas falam, eu posso fazer isso porque Deus vai me perdoar. Mas se esquecem que, para existir a misericórdia, primeiro tem que haver a justiça. Da mesma forma que dizer, não, Deus castiga. É uma estupidez dizer isso. Porque o castigo é consequência da justiça. Assim como a misericórdia também é fruto da justiça. Então, antes de dizer, não, Deus é misericórdia e perdoa tudo, eu tenho que lembrar que antes da misericórdia existe a justiça. Deus, em primeiro lugar, é justo. Então, a sua colheita, ela é facultativa. Perdão, a sua plantação é facultativa. A sua colheita é obrigatória. Aqui é a justiça. Jesus lavou os pés dos doze apóstolos, igualmente, sem diferença nenhuma. Que é um gesto dentro do judaísmo que representa a atitude do menos importante dentro da casa. Somente os servos, os empregados, é que podiam tocar os pés uns dos outros. Jesus tira o manto de mestre, coloca o avental do serviço, do diaconato, em grego, porque diaconato significa serviço. Então ele se reveste do avental do diácono e lava os pés de todos. E quando ele vai partir o pão e consagrar o vinho, dizendo isto é meu corpo, isto é meu sangue, primeiro ele retira Judas da mesa. Fala: eu não posso dar o mesmo alimento, o mesmo sabor para aqueles que estão comigo firmes até o fim, para alguém que fez a escolha de não ser justo. Então não é seletivo, é justo. Nossa, tem é, gente é que se apega assim a hora que Jesus voltar e vai amar todo mundo e vai resolver todos os problemas, Aqueles que então estão isso preocupados. não vai acontecer. Cara. Os que estão preocupados com a volta de Jesus é porque estão pouquíssimo interessados em fazer as coisas acontecerem hoje. Porque a volta de Jesus ela não depende de nós. A volta é o nosso reencontro com Ele. Pode ser hoje, quando eu sair daqui, se eu morrer ali na porta, a volta de Jesus para mim é hoje. Uhum. É o momento em que eu me desligo das coisas materiais para viver inteiramente num plano espiritual de onde eu saí. Nós somos criados num jardim e é para lá que nós vamos voltar. É claro que isso é uma metáfora para dizer que o lugar onde nós fomos criados é perfeito. É irreparável. É per... não, tem, não tem nada de ruim. É para lá que nós vamos voltar. É o meu encontro definitivo com Deus. Mas sim, aí sim. a gente volta até na parte de, de que Judas ele foi amado como os outros. Totalmente. Respeitado como os outros. Totalmente. Mas ele. Como os outros, ele tinha o um livre-arbítrio. Totalmente. Mas você tem que responder né, por todas as suas escolhas. Claro. Né? Se elas é a forem... questão da justiça. Exato. Como Fazinho. que eu trato uma pessoa que vai me entregar à morte por conta de dinheiro? No mesmo nível que eu trato pessoas que vão morrer comigo se for preciso. Sim. É uma questão de justiça. Nosso Sim. senhor é justo. Judas vendeu a vida de Jesus. Os outros deram a vida por amor a Jesus. Eu não posso colocar todos no mesmo nível nossa isso me bugou tanto que eu tinha outra outra concepção assim de Jesus assim eu não sabia dessa parada assim sabe para mim Jesus amou a todos li, mas, igual mas tudo. é amor igual a é, todos é, é mas assim não, não tinha essa questão de justiça para mim assim mas sabe é, para mim ele todo... ficava correndo atrás de Judas o tempo todo ó oh, vem cá você vai me negar mas eu quero ser não, perto de mim. não teve nada disso que ele estava na mesa sentado ele participou de tudo agora a justiça está onde em tratar as pessoas com aquilo que eu trago em mim, não com o que elas têm. Veja que o maior gesto do Cristo é agachar e lavar os pés de Judas. Ele olha para Judas e fala: Eu te amo, apesar de você. Esse é o um amor ágape. Tem, tem, uma, tem uma parada na Bíblia que fala também que Jesus lavou o pé da prostituta. Teve um negocinho assim, também, não teve? Não. Na verdade, é, é, a gente tem que ter um pouco de cuidado com as interpretações nos evangelhos, porque quando nós falamos de prostituta, nós estamos falando da mulher adúltera. E dentro desse contexto de adultério, nós temos algumas é, explicações dentro de símbolos. Quando nós falamos da mulher adúltera, é o momento em que os velhos da, que seguem. A lei rigidamente em Israel apresentam uma mulher que foi pega em adultério e levam para Jesus no sentido de querer colocá-la em contradição, porque dentro do estado governado por Israel, que era o território chamado de Judéia, era território, província romana, onde fica Jerusalém, uhum. então eles pegam essa mulher e levam para Jesus. Os judeus possuem a lei religiosa, portanto eles podem julgar, mas somente o império romano, o Estado, pode executar a pena. Então quando eles chegam diante de Jesus, eles usam a lei de Moisés e perguntam: essa mulher foi pega em adultério? Segundo a lei de Moisés, ela deve ser apedrejada. Eles apresentam o próprio da lei, a acusação. O que nós devemos fazer? perguntou para Jesus. Se ele responde, cumpram a lei de Moisés, ele ia transgredir o Estado romano, porque somente o Estado pode executar a pena. Se ele diz, não apedrejem, esse mandamento está errado, ele ia contra a religião judaica e seria então preso pelos judeus. Então era a forma que eles tinham de querer pegar Jesus. E Jesus responde com muita clareza: a lei de Moisés é muito clara. Todos devem ser, a toda mulher pegue a do e deve ser apedrejada. Agora, por quais mãos? Porque Moisés falavam que as mãos deveriam ser limpas. A mão que deveria cumprir a sentença tinha que ser limpa. Qual mão, quais dos senhores possuem as mãos limpas? Pegue a primeira pedra e atire. Quem nunca errou. E o que, que ele vai dizer? Todos vão sair. Sim. E o evangelista é ótimo quando ele diz: dos mais velhos, primeiros mais velhos são os primeiros a sair. Justamente para mostrar que os rabugentos estavam ali, os velhos. Porque não é velho que virou santo, não. Porque tem muita gente, muita gente calhorda que envelhece. Tem muita gente vagabunda que envelhece também. Bandido também fica velho. Os que então carrega mais pecado né é eu não falo nem do pecado eu falo até de dignidade humana sim né? o, não é porque virou velho que virou santo <laughs> né lembrem-se que os estúpidos também envelhecem sim então o evangelista vai dizer a começar dos mais velhos todos se retiraram né? e o evangelista diz que enquanto Jesus falava o mandamento está certo mas as mãos limpas atirem a primeira pedra. Enquanto isso, ele agacha e começou a escrever no chão, segundo o evangelista. Santo Agostinho, no século V, vai interpretar, dizendo que enquanto ele estava escrevendo, ele estava escrevendo os pecados dos que estavam acusando. Sério? Por isso que cada um foi jogando uhum, as pedras né? no chão e fugindo, a começar dos mais velhos. Né? Então ali ele deu uma aula, ele ficou neutro. Falou, o mandamento está correto, agora executar a pena compete a quem tem as mãos limpas. E o que nós vemos hoje, inclusive dentro do cristianismo católico, viu? Hum. São esses juízes com pedras nas mãos. Tempo muita bom, né? gente querendo apedrejar, muita gente. Né? E que se a gente abrir a boca para falar de fato como Jesus anotou no chão o que cada um traz de podre em si. Talvez as pedras cairiam com mais facilidade. Eu acho que é Por porque é uma questão de, de vazio da pessoa e ela busca um pertencimento. É, as religiões têm isso. Assim, né? As religiões têm isso. Elas servem muito de válvula de escape. Elas servem muito de muleta, né? De aparato, de sustento para muita gente. Então, existe muita imoralidade. Existe muita falsidade. Existe muita... É... Ausência de afeto, sabe? Gente mal amada mesmo, que abraça a religião como estandarte, né? E paga de puro e de santo, coloca-se na condição de apontar o dedo para o outro e julgar a vida do outro, enquanto a própria vida está toda desregulada, mas se esconde por detrás da instituição religiosa. Mas eu até acredito que foi algo que começou dentro da religião, mas ao mesmo tempo foi algo que foi crescendo tanto, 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 que furou a bolha da religião. E hoje Assumiu tudo. A sociedade inteira. É, né? hoje tudo é motivo de julgamento. Tudo, se você come um bis ou se você come um kitkat é, é motivo de julgamento. Entendeu? Uhum. Se você toma uma água cristal ou um H2O, você pertence a algum lugar e você vai ser julgado isso, por parece isso. Parece que as coisas agora foram divididas, né? Nós formamos clãs de acordo com as nossas escolhas. Né? Isso é muito perigoso. Então, é essa muito a, religião, perigoso. a religião ela vem para unir as pessoas. O próprio Não nome seria... religião, que deriva né, de religare, que significa ligar novamente, é uma junção. Uhum. Trazer o homem de volta para Deus, visto que nós perdemos a convivência de Deus. Dentro da cultura judaico-cristã, isso encontra-se no relato metafórico do livro do Gênesis: quando Adão e Eva desobedecem a Deus. Comem do fruto proibido, que era o fruto, fruto da árvore do conhecimento, e então se igualam a Deus. Mas um só é Deus. Então não poderiam habitar o mesmo ambiente com a sabedoria divina. Então, pela desobediência, o homem, a humanidade, na sua essência, perde o convívio com o divino. Agora. O homem não dá conta sozinho, ele precisa voltar para Deus. Então a religião faz esse papel de religar o homem a Deus, ligar novamente o homem a Deus. Dentro do cristianismo, isso se dá por meio de Jesus Cristo. Né? Que Deus, Sim. sentindo saudade da criação do homem, ele mesmo se submete à condição humana por meio do filho Jesus Cristo que desce do alto céus e se torna verdadeiro Deus e verdadeiro homem. E ali então ele absorve a nossa humanidade. Quem morre na cruz não é a divindade. O que morreu na cruz foi a humanidade de Adão e Eva até Jesus Cristo, que é a humanidade apartada de Deus. Quem morreu na cruz foi a nossa humanidade que tinha sido despachada do paraíso. A partir da morte da cruz, do sepulcro, quando Jesus desce a mansão dos mortos, ele está descendo no mais baixo da nossa condição humana. E ao ressuscitar, ele atrai, junto com a sua força de ressurreição, ou com a sua capacidade de fazer novas todas as coisas, ele ergue a nossa humanidade, que é recriada no primeiro dia da semana. Então a humanidade que no Éden foi criada no sexto dia será recriada agora no primeiro dia da semana. E se nós voltarmos ao Gênesis, no capítulo primeiro, a gente vê que no primeiro dia da semana, Deus disse: "Haja luz". Portanto, uhum. a luz que ilumina todo homem, a luz que ilumina todo ser, toda a existência, é o Cristo, porque é ele que é, sendo Deus, se faz homem e resgata-nos das trevas da nossa existência humana. Porque ser humano sem Deus é viver na treva. Por isso que quando nós falamos o que é o inferno, a ausência total de Deus. O inferno é justamente o nada absoluto, é o escuro da vida, da existência. Pô, tem muita gente que vive o inferno na terra. então Muita gente que inclusive provoca o inferno na terra. Na vida Mas, dos outros. Você acha não, que é o, eu... o pior pecado eh, seria esse? Eu acho que o grau do pecado. Conhecer Deus e negar a Deus. Isso é o inferno, é a escolha pelo inferno. É o pior pecado? Eu já não digo nem o pecado, é uma opção uma liberdade. Sim, todo mundo tem o um livre-arbítrio. Porque forte. o pecado ele não pode ser escalonado. Né, como é, médio, grande, pequeno, o pecado é uma dimensão. O pecado não é um ato, ele é uma dimensão. Sim. Então, o pecado: não existe o pecadinho e o pecadão, existe uma dimensão espiritual chamada pecado. Mas é que eu vejo que esse pecado, Jesus vai falar: ah, Eu te amo, uhum. mas você vai ficar de cá. Você não vai sentar na mesa aqui comigo já. Eu, particularmente, não acredito que Jesus faça isso. Ele pode muito bem tirar você da mesa. Porque você fez a escolha antes dele de não estar ali. Sim. Tanto que quando ele fala para Judas, ele diz: Levanta e vai fazer o que você precisa fazer. Porque ele tinha que sair para ir chamar hum. os mestres hum. da lei para aprenderem Jesus. Vender, pra... Então, Jesus não tira Judas da mesa simplesmente porque estava é, com raiva ou porque não, simplesmente não queria aceitar a situação, não. Porque Judas já tinha combinado que ele sairia para fazer. Então, Jesus fala levanta e vai fazer o que você tem que fazer. Isso chama-se liberdade, uhum. porque se Jesus falava você não vai sair da mesa, ele não teria ido chamar os mestres para aprenderem Jesus. Não ele não teria ir. sido preso. Sim. Jesus respeita aquilo que é a individualidade de Judas e a liberdade de Judas. Uhum. E Judas fez a escolha de viver a sombra. Porque ele fez no último instante ainda tem o arrependimento, que é um... Tem o um um, arrependimento. Que é um, é. vamos falar, né? um Justamente. bem maior que você pode fazer para si mesmo. É. é se arrepender de Por verdade. isso que muitas pessoas falam, mas e se Judas arrependeu? Porque a escritura fala que ele tirou a própria vida. Hum. É possível um arrependimento? É possível. Mas por que, que Judas tirou a própria vida? É uma forma é. dele mostrar que ele estava arrependido? O arrependimento seria voltar e pedir perdão. É... tem gente que não sabe falar perdão mas é aí que está ele viveu três anos junto com os outros doze com os outros onze Pedro também negou Jesus e foi embora para Galiléia quando chegou lá e falou o que, é que eu estou fazendo Ele é o Senhor Ele pode perdoar o que eu fiz eu sou pequeno Ele é grande Sim. Pedro volta para Judéia volta para Jerusalém porque sabia que o perdão do Senhor era maior do que a negação dele por que, que Judas não fez isso porque era vaidoso demais para dar o braço a torcer. O que expulsou Adão e Eva foi a vaidade. O que condenou Judas foi a vaidade. E o que está levando muita gente hoje para o inferno é a vaidade de achar que é superior aos outros. Essa O fato de, de Judas ter tirado a própria vida e a gente associar isso a uma vaidade, né? com certeza. Até pelo tanto que você já estudou, você sabe que tem um fundamento muito lógico, o caminho é esse. E hoje a galera vive de muita vaidade na rede social e tudo mais, e a galera tá suicidando pra caramba. Assim, né, todo dia. Sempre teve um suicídio, sim, mas próximo de mim, por exemplo, eu não conhecia. E agora, nos últimos tempos, pessoas muito próximas uhum. estão se suicidando. Então eu imagino que tá mais forte isso. Isso é falta de, de amor, de humildade, de, de se entender. que a gente não, não pode definir. E aí, não, o mas que aí depois você me, a me fala como isso. a sua parte, não o padre. Uhum. Não é porque você tem os dois lados. É, primeiro eu quero concluir aquela aquela escala de, dos, dos amores. A, dos concluos, concluo né? com, a gente começou é. pelo Eros, passou pelo legal, Filos legal. Uhum. e paramos no Ágape. Que é o mais com difícil, a Santa Ceia, opinião. né? O mais difícil é o próximo que vai chegar agora, porque aí vem a conversão de Saulo, que é o nome hebraico de Paulo. O Paulo é o nome uhum, latino uhum. que foi dado a esse apóstolo, que era judeu, que era firme na lei judaica, foi perseguidor dos cristãos e se converte pelo chamado de Cristo. A partir do momento da conversão de Paulo, ele vai ensinar que o amor ele precisa transcender todas as coisas. E ele vai escrever na segunda carta aos Coríntios, ele vai escrever o hino ao amor. Quando ele vai falar a respeito, a essência de Deus é o amor. Portanto, quem ama, como diz João na sua carta, experimenta a Deus, porque Deus é amor. Então Paulo vai dizer que o grande amor chama-se caridade. Portanto, não pode existir a presença de Deus fora da caridade. Então, em tudo, quando você olhar para uma pessoa, olhe com caridade. Porque você não sabe o que está por detrás daquela alma. Qualquer tipo de caridade? A caridade está ligada a aceitar o outro sem exigir nada em troca. É quando o outro se tornar totalmente desnecessário para você e, mesmo assim, você permanecer amando. Você não espera nada em troca. É amar a inutilidade do outro. Isso é caridade. O que, é que essa pessoa pode fazer por mim? Absolutamente nada. Eu a amo. Nossas pessoas não têm noção do que é caridade hoje, então. É. Caridade é outra palavra. É outra coisa. A prática da caridade hoje está muito confusa com prática social, né? Sim. Prática Sim. social. Ah, eu dei uma cesta básica, isso é caridade? Hoje em dia, não. Isso é uma questão social, consciência social. Né? A caridade é amar o outro na inutilidade dele. Essa pessoa não tem nada para me oferecer e eu amo. As pessoas não precisam só de comida. As pessoas querem muitas vezes que se abaixe o vidro do seu carro e pergunte o nome delas para elas não passarem 24 horas do dia sendo invisíveis diante da multidão. Porque só quando você sabe o nome de uma pessoa, você dá rosto para ela. Você traz à tona quem ela é. Você passa pelos semáforos da vida quantos transeuntes que já passaram e que a gente nunca nem teve coragem de perguntar o nome. Não é sempre arroz, feijão, o dinheiro que mata a fome das pessoas. Muita gente morre de fome de dignidade. Passa o dia inteiro sem se identificar... A ponto dela mesmo esquecer o nome dela. Porque ninguém pergunta como ela se chama. Ela não possui nada para te oferecer. Ela torna-se invisível. Esse amor é difícil. Por isso que eu te digo que eu tava que... pensando um abraço, hora que ele falou, ele Pode é. dar um abraço é uma pessoa que você é. não conhece, é, tipo assim, você tem uma pessoa, é. um andarilho na rua, que você não que conhece. O é que ele pode te oferecer? É, mas você vai lá e um abraço não vai custar nada. Absolutamente. Mas não é tão fácil. Por que que causa repulsa? Não chego a pensar na repulsa, mas é um, a repulsa que eu falo é o que é que nos impede de nos deixar atrair pelo outro, seria assim. O que, que me impede, por exemplo, de olhar para uma pessoa em situação de rua e não parar, ao menos, para conversar, para saber o nome dela e chamar, verbalizar o nome da pessoa, fazer o nome da pessoa sair da sua boca para ela ouvir que ela tem um nome, que ela não é o estado social que ela vive, ela é um ser, ela possui a dignidade dela. Ainda que nós, no nosso comodismo, ainda que o Estado, na sua falência moral e, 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 e social, ainda que as pessoas não queiram vê-la, ela existe. E o que, que eu posso fazer por ela? Torná-la visível. Agora, pedir isso num século onde dentro de casa as pessoas são invisíveis, como que eu vou pedir para os da rua serem visíveis? Tem pai que não vê filho, tem pai que não vê marido, que não vê esposa. São seres invisíveis convivendo dentro da mesma casa. Sabe que a gente estava conversando com uma psiquiatra e ela falou que dentro de uma casa que ela atendia, quatro pessoas, os quatro tinha um celular com iFood, cada um tinha um cartão. Pronto. Eles não comiam juntos. Cada um pedia o seu e cada um comia num lugar. É uma diferente desgraça da completa. Casa. É uma desgraça completa. Que isso. Como que chegou em assim? Em todos os sentidos. Onde que a gente errou, velho? É. Onde que a gente errou para chegar nesse ponto é. e, e saber que só vai piorar? Porque Ora, eu não vejo. É que uma reprodução. O que que os filhos vão fazer? Vão ser totalmente egoístas? dificilmente vão querer se casar, porque a ideia de casar subentende-se partilha, né? e vai querer partilhar o quê? Eu quero só o que é meu? Só meu. Né? Eu faço para você, desde que você invista, eu apenas executo. Se demandar qualquer coisa minha, eu já não estou disposto a fazer. Nós estamos criando uma sociedade completamente doente. Crianças e jovens cristalizados porque são poupados de todas as dificuldades da vida, porque o afeto foi substituído pelo dinheiro, foi substituído por coisas materiais. E essas pessoas, quando chegam diante da dificuldade da vida, não dão conta de resolver absolutamente nada. Elas ficam doentes constantemente. Eu nunca vi uma geração de jovem adolescente que adoece com tanta facilidade. Nossa, meu filho tá com uma dor de garganta, coitadinha, minha filha tá com uma enxaqueca. Aí você olha, menina, 14, 15, 16, 17 anos. O que, que a gente tava fazendo nessa idade? Eu, com 14 anos, eu cantava em boteco na noite em Uberlândia. Eu corria na chuva. Você entendeu? Na enxurrada. Imagina, eu entrava dentro do pneu de caminhão e rolava Nossa, na enxurrada. É eu corria muito. Quebrava na braço, perna, chegava em casa, apanhava e ia pro hospital apanhando pra pôr gesso. É, mas. Quando foi que são nós. São tempos diferentes. São tempos diferentes, mas quando é que a dignidade e a responsabilidade foi deixada de lado, Rodrigão? Não sei, tipo Porque são tempos diferentes, mas dignidade é uma coisa que a gente carrega pra sempre. Pai e mãe perderam a dignidade de ser pai e de ser mãe. Eu acho que a gente não sabe mais o que é ser pai e o que é ser é, mãe. porque nós nos tornamos tutores dos filhos, Sim. tutores, proteger acima de proteger, é. acima de proteger acima de tudo. Temos a tutela sobre é. eles. Temos que proteger esse bem. Não é, pode deixar mas... trincar, não pode deixar é, nada acontecer com esse uhum. bem aqui. Mas isso não teve uma construção externa para chegar nesse ponto, não? Eu acho que teve. Provavelmente. Você entende? Não foi os pais. Só que, que se abdicaram tão totalmente assim. Vamos voltar naquele assuntinho lá de trás, né? Qual foi a construção que os nossos pais tiveram para nos criar de período pós-guerra? É, uhum. é, Entendeu? Sim, sim. Então, qual é a construção que a nossa geração teve para passar para frente para esses meninos e qual é a construção que eles têm para passar para os filhos deles? Você vê solução nisso aí? Porque a gente já sabe todos os problemas. E eu solução? vejo solução, eu vejo solução. Eu acredito que a gente não pode generalizar, porque eu conheço famílias que são muito atentas a isso. Conheço muita gente atenta a isso. Uhum. Né? E vejo que existem coisas que não tem como mudar. Como, por exemplo, o uso da tecnologia que é excessiva. Sim. Então a gente não vai controlar isso nunca mais. É um caminho sem volta. Agora recuperar o domínio de disciplina, o domínio de tempo, o domínio de espaço, isso é função de pai e mãe. Eu conheço uns que fazem isso muito bem, eu também conheço. Consegue, então, você isso tem o seu bem. tempo para usar a tecnologia, mas você vai ter tempo também para se dedicar à família, para se dedicar aos estudos. Então, como era feito na nossa época? não tem né? solução. Eu olho para a minha geração, eu fico me perguntando: quem que deu errado na minha geração? Eu fico vendo dos meus amigos particulares que cresceram uhum. comigo, né? Todos deram muito certo, cada um dentro da sua limitação, dando das suas escolhas. Nem todos são felizes e realizados, mas deram certo. Houve um crescimento dentro, de houve todos, houve um crescimento, uhum. construíram as suas famílias. Nem todos são felizes porque poderiam às vezes ter feito outras escolhas, né? Então assim, eu também não acredito em felicidade. Então quando eu falo assim que todos são, não nem todos são felizes, é, eu posso até estar tá cometendo um erro, mas porque eles não não são completos definitivamente, porque sabem que poderiam ter ido além, mas alguma coisa na vida impediu de irem, né? De construírem. Mas não é algo que tende a melhorar, entendeu? Tende a piorar. É, os, ah, seus amigos deram certo, os meus deram certo também. Uhum. Mas os filhos dos meus amigos, não são todos, é óbvio, né? Mas o, a maioria vai ser pior do que os pais. Né, a minoria que vai conseguir ser melhor do que os pais. É, eu não consigo precisar essa ideia de maioria ou minoria. Por quê? Porque eu não tenho filhos apesar de conviver você tem vários filhos né? você é padre é mas eu não tenho responsabilidade afetiva sobre eles sim a minha responsabilidade ela é espiritual é. no meu consultório a minha responsabilidade é científica eu não tenho que ter afeto com, nem com, com meus pacientes nem com o fiel existe uma relação espiritual na igreja e uma relação científica na minha clínica agora afeto aquilo que a gente passa pelo outro, talvez os meus sobrinhos que ocupam este lugar é, de forma coadjuvante, mas ocupam este lugar da, dentro da minha paternidade, né? E talvez eu resolva adotar uma criança, por que não? É uma possibilidade. Mas quando eu olho para a realidade das famílias hoje, eu encontro muita solução, encontro muita solução, mas encontro ao mesmo tempo o desinteresse dos pais. Tem solução? Tem. A minha clínica tá cheia de adolescente. Eu atendo muito adolescente. Não atendo criança, porque o problema de toda criança numa clínica chama-se pai e mãe. Então não adianta levar o filho para terapia se o pai e a mãe não estiverem na terapia também. Então eu não atendo criança de jeito nenhum. Qual é a idade criança e adolescente? Para eu não entender, Adolescência, tipo assim, é, é, até onde a culpa é nós do Nós trabalhamos pai? de 0 a 6 anos e a idade introspectiva é quando a criança desenvolve para dentro. Ela está conhecendo a si mesma, o próprio corpo, desenvolve a fase anal, desenvolve a fase oral. Então, são as fases do conhecimento de si mesma. A partir dos seis anos, ela passa para a fase exterior. Essa fase vai do conhecimento do mundo externo. Por isso que na nossa época podia entrar na escola só aos seis anos. Uhum. Porque a criança já tinha cognição para compreender o que está fora dela. Tanto que a gente ia para o primeiro dia de aula com medo. Todo mundo era estranho. Eu lembro do meu primeiro dia de aula como se fosse hoje. Minha mãe teve que ficar na porta da escola e eu na fila chorando, gritando compulsivamente. Aí minha mãe teve que entrar na sala de aula junto com outras mães também, que tava aquela molecada Sério? toda chorando. Tá todo mundo desesperado, né? Até porque Você um tá chora, o outro fica... fala assim: deu ruim. Para vale, pra é, mim também, é, moleque. o moleque. Ele tá chorando. Uma é. coisa ruim vai acontecer aqui, tá né? Chorando. É. Então, tinha essa coisa de esperar o filho entrar para a sala de aula, na porta da escola, porque você está desbravando um mundo completamente diferente do que você viveu até agora. Até os seis anos, você vivia a realidade particular, introspectiva. Agora, você tem que ser extrovertido. Então, a partir do momento que você tem que captar o mundo de fora e colocar isso em prática junto com aquilo que é o seu intro, torna-se tudo muito mais difícil. Só que amplia também a sua capacidade de cognição e compreensão das coisas. Sim, sim. Então, até os 12 anos, você vive esse ciclo de descoberta do outro, que é quando o seu corpo começa a sofrer agora as transformações hormônicas. Né? O homem tem a transformação do corpo, a mulher tem a transformação do corpo, e aí você desenvolve a sua fase sexual. Né? A partir do momento em que você tem ali a genitália, a admiração por, pelo órgão sexual, a descoberta da sexualidade, né? a descoberta do corpo do outro. Então, isso tudo começa a ser muito interessante. Ali nasce a adolescência, que é o período de quando a manga tá de vez, né? é a adolescência. Ela não tá nem madura e nem tá verde. Né? Ela tá boa para comer com sal. É a adolescência, é isso. Né? É quando a pessoa ela está ali, ela não tem condições de ter atitudes lógicas por ela mesma, mas ao mesmo tempo ela quer viver sem a obrigação de dar satisfações para o seu clã. Eu costumo dizer sempre que até os 12 anos, quem domina a, a criança é o clã familiar. A partir dos 12 anos, quem domina é o clã social. Então são os amigos que ditam a regra, porque os adolescentes eles são tribais. Então a tribo é que decide como que vai ser feito ou não as coisas. Então é quando a gente faz as maiores merdas da nossa vida, né? Porque a gente é levado pela tribo. Então cada um quer se destacar mais na tribo. Esse período de adolescência que vai isso é durar... é inevitável? Isso aí. É inevitável. Isso é, é, é próprio da nossa cognição. Eu tenho um pouco de medo das gerações que vem agora. Ah. Porque o menino, com seis meses de idade, já tá na frente de uma tela com muita informação de cor, de som, de movimento, de brilho. Isso destrói o cérebro de uma criança. Destrói. Então nós já temos aí um número altíssimo de diagnósticos, de transtorno, de déficit de, de atenção, nós temos um número altíssimo de, de crianças diagnosticadas com autismo. Isso tudo é influência de informações excessivas fora da época. Eu acho que daqui uns tempos o celular vai ser igual açúcar para criança, sabe? Os pediatras vão falar, oh, é, não deixe pegar no celular até justamente, dois anos de idade. É, justamente. Por quê? Cria-se uma dependência, atinge uma parte do cérebro que fica dependente disso. E o que, que é o pior de tudo? Conforme nós vamos amadurecendo, nós queremos mais. É como um vício. Sim. Conforme você fica viciado no açúcar, você vai querer sempre mais o doce uma vez que você fumou a sua pedrinha de crack amanhã não vai ser uma pedrinha que vai te satisfazer então a mesma coisa são as informações que nós temos na tecnologia então hoje eu me do... eu, hoje eu fico satisfeito com a, a galinha pintadinha né amanhã eu já não quero mais a galinha pintadinha eu quero uma coisa mais nervosa uhum. né agora eu já tem jogo de guerra jogo uhum. de tiro de assalto e não sei o quê. então é sempre essa busca. Aí você vai chegar na adolescência, eles vão perder o significado das coisas, porque já não vai ter mais novidade, não tem mais nada que preenche. Mas você acha que isso pode antecipar a adolescência também? Por que, que a gente. Tem... Puberdade? Por que, que a gente tem tanto suicídio entre os jovens de 12 a 18 anos? Isso é assustador, esses números, né? Assustador. Parece... Eu, eu vi moleque de 9 anos suicidando Justamente. Assim. Por quê? Chega numa fase que tudo perdeu sentido. Porque foi muito estimulado desde os primeiros meses de vida. Chega um momento da vida que não tem mais nada que te estimula. Você se angustia, se deprime e você quer colocar um fim à sua angústia. Ninguém se mata para colocar fim à vida. As pessoas se matam para finalizar as angústias. Então, veio o suicídio como solução para isso. Cara, mas é muito louco isso, porque pensando numa, numa criança de 9 anos, o que seria uma angústia para uma criança de 9 anos? Tudo aquilo que não vai suprir o que ela teve desde o nascimento até os 9. O excesso de informações que ela teve até os 9 hum. anos. Chegou nos nove, as informações que tem são poucas. que ela espera. Ela zerou a dopamina, né? É demais, zerou. Aqui, ó, todo aqueles vídeos de TikTok: dopamina, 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 dopamina. E aí, de repente, nada mais gera dopamina porque é. aquele moleque. Tá triste. Tá, tá infeliz é. ali, tá triste. Nada... E aí você percebe que nós estamos nos tornando zumbis. Porque nós estamos agindo mecânico. Todos os dias nós estamos agindo no mecânico. Você acorda na mesma hora, você faz as mesmas coisas, você segue o mesmo trajeto da sua casa para onde você tem que ir, para ir para voltar é o mesmo trajeto. A gente nem variação cerebral a gente faz. Mas eu faço isso, assim, sabe por quê? Porque eu já sei o caminho mais curto, o eu Roberto não é briga direto com a disso, assim, sabe? Que toda vez que eu ando de carro eu gosto de fazer um caminho diferente. Lógico, isso, eu isso, gosto de isso fazer é um fundamento. caminho diferente é, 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 é. para olhar outras coisas, passear. Ah, isso, e toda ah. vez é ele é minha esposa. Tu briga comigo, não faz esse caminho que é mais curto. Uh -huh. faz esse caminho que é uh -huh. mais curto. Aqui é 100 metros, ali é 102 e não metros é curto, é. Não. É hard, não é ser curto não, é você fazer você uma variação cerebral que é fundamental para você não deixar o seu cérebro paralisado com a mesmice. Você ligou automático. É o Quando cestou, você faz sempre as mesmas é. coisas, gente, que tristeza a sociedade <laughs> brasileira que chega no domingo se deprime porque tem uma segunda-feira e eles começam a segunda na expectativa de chegar a sexta. Nós passamos uma vida inteira, e quando a gente envelheceu, não fizemos nada da vida, além de postar na rede social, sextou. Como se essa desgraçada dessa sexta-feira resolvesse todos os problemas da vida. Meio dia. A gente passa a semana inteira esperando um dia específico. Isso é qualidade de vida? Que merda de vida é essa que eu tenho, que me obriga a esperar um dia específico da semana para ser gente? Então, o meu trabalho é insuportável, minha família é insuportável, todas as minhas escolhas são insuportáveis. Aí, na sexta-feira, eu vou me medicar. Ou seja, eu vou ter que me entorpecer para esquecer de tudo que eu fui de sexta para trás. Aí, eu me entorpeço. Você já viu aquele psiquiatra americano Jordan B. Peterson? Sim. Eu, eu vi ele falar de uma parada que é tão foda tipo assim. Resolva as coisas mais simples que você faz na sua vida. Tenta fazer elas o melhor possível. Você acorda, você toma café da manhã com sua família. Toma o melhor café da manhã com eles. Você, depois do café, você conversa com a sua esposa. Troca a melhor ideia com ela. Na hora do almoço, faz o melhor almoço com a sua família. Aí depois você vai para sua empresa. Tenta ir legal, tal. Sabe? As coisas mais simples que você faz na sua vida tenta fazer elas da melhor forma possível. Você vai resolver 90% da sua vida, porque uhum. aquilo você faz todo dia. Justamente. E, e hoje a gente está preocupado é com o final do ano, para onde que eu vou. Pelo se eu vou para o de Batuba, se eu vou para Gorujá, se eu vou para Disney. Essa é a preocupação. É. Porque você abre o Instagram aqui agora, você tá trabalhando. Mas seu amigo tá na Europa. Nossa, olha que tá na Europa. Eu vejo uhum. a hora de, de eu ir pra Europa também. É. né? Que vida de merda. Por que, que eu não tô lá na Europa igual eu, ele tá lá? Mas ninguém sabe também a vida de merda que o cara teve também o resto E essa do ano. coisa de, de se comparar o tempo todo, né? Nós estamos uma sociedade doente. A gente se compara com tudo. Olha, na clínica. É... Eu posso dizer isso aqui, não é antiético, porque eu vou falar de forma geral, mas eu pego adolescentes e, e já na fase adulta, início de fase adulta, que não conseguem ter ereção, porque são viciados em pornografia. Então, eles se viciam na imagem que fica da, do, dos personagens de filmes eróticos. Que é claro que uma empresa que vende e vive disso não vai colocar qualquer pessoa. Vai colocar um estereótipo de corpo, um estereótipo de tamanho de genital, vai colocar um estereótipo de, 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 de formas e maneiras e posições. Chegando na realidade, o cara acha que a realidade é igual ao filme. Aí ele se frustra, porque ele vê que a realidade não é aquilo. E ele não consegue ter uma ereção. Eu tenho jovens hoje na clínica que não conseguem ter relações sexuais porque só podem ficar excitados se houver um estímulo da rede social de um filme pornográfico, de um vídeo, de alguma coisa assim. Porra. Então. É o excesso de comparação. Eu preciso de ser aquele cara do filme. Eu preciso de ser aquela mulher do filme. Transar 30 sabe? minutos, 40 minutos. Justamente. E eu assim. Não sabe a realidade. É sabe uma coisa de outro mundo. Que o cara então... toma um remédio ali pra eu ter esse. Quantos nem dias nada, né? pra sair uma cena de 30 sim, minutos, sim. né? E torna-se isso como se isso fosse um padrão a ser seguido e vamos trazer isso para os outros lados da sociedade também a gente está querendo se comparar o tempo todo com tudo como se a vida fosse uma eterna competição ninguém veio no mundo para competir com ninguém não gente e essa história de que a gente tem que dar conta de tudo é a maior ignorância do mundo porque ninguém veio ao mundo para dar conta de tudo nós viemos aqui neste mundo para dar conta daquilo que é nosso do que é meu Dentro de uma esfera psicanalítica, eu carrego os pesos que são meus e ao longo da vida eu vou me aliviando dos meus pesos e não dos seus pesos, Rodrigão. Eu posso ser muito caridoso com você e dizer posso te ajudar, cara. Mas para te ajudar eu tenho que estar sem meus pesos. Eu tenho que estar bem resolvido comigo mesmo. Claro. Jesus já vai dizer isso. Por acaso pode um cego guiar outro cego? Eu acho que os dois vão cair no buraco. Uhum. Então não adianta. Primeiro tem que estar bem. Né? E a gente é o avião, vendo... né? A máscara do avião. Justamente, obião. é isso. Primeiro, Primeiro coloca a sua é... máscara, depois você coloca do Antes outro. Antes de ajudar né? o outro, coloca em você. Porque enquanto você tá ajudando o outro, você tá morrendo asfixiado. É, vai matar os dois. É, né? e morrem os dois. Sim, sim, sim. A mesma coisa. Eu sempre falo na, na, na igreja, eu sempre quando eu vou fazer uma homilia, eu vou falar de família, eu falo Por que, que a gente fica buscando fazer caridade fora de casa? Se geralmente quem tá morrendo de fome e de sede é quem dorme do seu lado. Quantas vezes vocês já pararam para pensar no quanto de afeto vocês dedicam à esposa de vocês? Vocês já pararam para perguntar para elas o que vocês podem fazer para que ela seja melhor? Eu tô obrigado com a minha esposa. Então, um tô ruim aqui agora. Então. É algo que a gente eu tem, tem que perguntar. A gente tem que perguntar e ela me falar, é tá sabe? É que tá fazendo isso o, o medo é a resposta. Vai, não, mas aí você é tanta coisa que ela vai falar. <laughs> o medo é a resposta, não devia ter mas é isso, entendeu? A gente não quer ouvir, por isso a gente não é, pergunta. E o que que o padrão social responde nos ensinou? Uma lista, não, mas né, é, é tipo assim, você <laughs> é mas é a parada, isso não, tudo, não, né? E é, é uma coisa que é muito clara na nossa sociedade. Nós criamos um padrão de proteção. Eu chego para você na rua te encontro, viro para você. A primeira coisa que eu te pergunto é o quê? E aí? Tá tudo bem? Eu tô querendo de fato saber se tá tudo bem. Lógico que não. Porque se você falar assim, Fábio, não tá. Inclusive você pode me ouvir cinco minutinhos? Vai me dar tacardia. Porque eu não tô preparado para parar o meu dia para te ouvir. Então eu pergunto se está tudo bem para cumprir um padrão social. Eu não tenho interesse em saber se você está bem. Essa é a realidade da sociedade hoje. Mas eu vou te falar, tem uma outra, tem uma outra coisa, e é particular, mas não é particular minha. Eu acho que é particular de uma grande maioria das pessoas, que é, é o fato de não estar tá preparado realmente para diálogo. E não é para a pessoa desconhecida que fala tudo bem na rua. É com a minha própria esposa. Eu virar para falar assim, você está bem? Eu não sei. Uhum. O momento, esse momento, ele não, não acontece para mim, percebe? você tipo uhum. assim, a todo instante eu tô ali, a gente está próximo. E às vezes eu até percebo que ela não tá bem, mas eu não sei o time, eu não me encontro no, no momento de chegar para ela e, sabe, vamos, vamos conversar, vamos. Entendeu? É um, um erro. É, hum. é, é, na primeira carta de Pedro ele fala, né, que o sol não se ponha sobre o vosso ressentimento. Né, ele vai dizer isso para as comunidades cristãs. Então, eu pergunto isso para vocês hoje. Quantas vezes vocês já dormiram ao lado da esposa de vocês com o um coração cheio de ressentimento? Já várias vezes. E isso vira um adubo pros desafetos, viu? Porque diante da menor coisinha que acontecer, aquilo vai ser adubado pelos ressentimentos que não foram resolvidos. Ah, às vezes você prefere dormir assim do que resolver alguma coisa ali É aí que hora. tá. mas demorar pra muito quando? pra resolver. Mas Eu e quando que você vai resolver? Tempo resolver? Aí amanhã você acorda fingindo que nada aconteceu. Mas aconteceu e você não tá doido para fingir que não aconteceu. Aconteceu. Agora você vai passar por cima disso. Aí de repente, quando um estoura ou simplesmente o outro fala, a partir de hoje não é com você que eu quero ficar. Aí você fala, mas o que que aconteceu? Vai abrir aqui uma página de 50 anos de história de coisas mal resolvidas que não foram ditas na hora certa. As pessoas não se cansam das outras da noite pro dia. As pessoas se cansam de uma história construída. A gente não se cansa da página, a gente cansa do livro. É verdade. Então a gente não pode simplesmente fingir que os ressentimentos não existem. Eles existem. E Pedro é muito claro ao dizer: não permita que o sol se ponha debaixo do vosso ressentimento. Isso já vai ajudar muita gente a entender como educar os nossos filhos e formar uma nova geração. Pô, a hora que você falou do, da criança que chega lá, que tá com problema com pornografia, como que o pai consegue identificar um caso desse para depois procurar um psicanalista e falar, o oh, meu filho, Eu tá primeiro com pergunto como que o pai não tem controle e acesso ao que o filho vê na rede social? Esse é difícil, não né? fácil. A minha primeira questão é essa, porque eu vou primeiro chamar os pais e falar como que funciona dentro da sua casa a autoridade sobre isso. E eu pergunto: vocês sentam juntos para almoçar? Ah, não, cada um tem seu horário. Já é uma merda. Uhum. Por quê? Porque já não há o significado de intimidade. Onde é que as nossas famílias a vida inteira resolveram todas as coisas? Na mesa. Uhum. Hoje em dia, quando você dá conta de reunir a família inteira, seus filhos estão com o celular. Não dá conta de olhar dentro dos seus olhos. Hoje a pessoa não dá conta de perceber que a esposa chorou porque não olha nos olhos. Não dá conta de perceber que o marido está extremamente cansado, fadigado, porque não olha nos olhos. Você não percebe a angústia tristeza dos filhos porque não olha nos olhos. Os filhos já não identificam os pais pelo olhar. Ou vai falar que na nossa época não. bastava um, um rabo de olho da mãe pra você saber que você ia chegar em casa, você ia apanhar? Já tava dito no olhar. Hoje em dia a gente não sabe a cor do olho do pai e da mãe. Porque não sobra tempo, cara. Não sobra tempo. É, mas isso aí é a maioria, né? E mesmo assim, uh, não são todas as crianças que viciam em pornografia. Não. A pornografia é um exemplo. Sim, É um sim, exemplo. Sim. É porque eu já ouvi, falar, já ouvi um cara, um neuro, falar disso aí. E, pô, é sério pra caramba isso aí, né? É muito. A criança para é de render na escola, Sim, para tudo. de render na vida. Tudo. E, e a minha preocupação, porque esse caso do seu paciente, maravilhoso, vai resolver. Agora, imagina uma criança que passa por isso e não busca ajuda. O uhum. que, que é a consequência de uma criança dessa quando tiver 18, 19 anos, 20 Dificilmente anos? Dificilmente vai conseguir se relacionar. Muito dificilmente vai conseguir ter um relacionamento maduro. Pode virar um adulto agressivo, pode virar um dependente químico. Geralmente, porque essas ausências são preenchidas por entorpecentes. Porque a realidade é muito triste de ser vivida, então você precisa sair da realidade. Se não for droga, vai ser o uso excessivo de ansiolíticos, de hipnóticos, enfim, os psicotrópicos que tiram você da realidade. De alguma forma você vai ter que suprir tudo isso. A angústia, a dor de existir é muito pesada. Então você mete a cara ou nas drogas lícitas ou nas ilícitas. Nossa. Essa é a grande realidade. Cara, agora sim, um mundo que vai ter essa informação a todo tempo, né? É não tem um tratamento não tem um paliativo para isso não tem não até porque... eu, eu digo que tem a família uh -huh. mas é um esporte eu falo para o jovem mesmo falando da criança que chega lá é, no esporte ele vai vai ajudar vai só a que... religião vai ajudar tu, toda instituição pode ajudar o problema é que quando eu voltar para casa o que que eu vou poder exercer daquilo que eu aprendi na instituição é igual a mãe que leva o filho para catequese e chega dentro de casa, o filho quer falar sobre catequese, a mãe não entende nada e não está disposto a discutir sobre a religião. O que, que vai adiantar ele fazer catequese uma vez por semana? Nada. Adiantar, vai. É, é perfeito, vai sim. Né? Ele vai ter a base dele ali, ele vai entender e talvez ele vai seguir um caminho sozinho. Primeiro ele precisa conhecer. É, mas não tem planta nenhuma, é né, é? Robertinho? Planta nenhuma água, cresce Deus. sem adubo. A vida da gente ela é construída no adubo, no cuidado, no regar, no podar. A vida é isso. A gente usa a metáfora das plantas, mas é uma grande realidade. Pô, ter essa visão de psicanalista, né, que você bate o olho, consegue enxergar tudo o que está acontecendo ali, te atrapalha de alguma forma dentro da igreja, como padre? Não. E vice-versa, ser padre te atrapalha, ser psicanalista? Ser padre me atrapalha a ganhar dinheiro. Porque as pessoas muitas vezes querem ir para a clínica atrás do padre, né? E lá na clínica não tem um padre, na clínica tem um cientista. É né? difícil então, diferenciar isso. É, mesmo. justamente. Então, às vezes, as pessoas chegam lá querendo uma direção espiritual, né? E na clínica eu não possuo, eu, eu possuo uma ética clínica. Uhum. Né? Eu não posso usar a religião na minha clínica. Como na igreja, eu preciso usar aquilo que é o dogma e a responsabilidade da igreja. Então, existe ali um equilíbrio, obviamente, que nós vivemos, a igreja não nega a ciência, é claro. Mas eu existo, existe também da minha parte um limite daquilo que eu posso pregar. Né? Porque quem está no púlpito não é o psicanalista, é um padre. Ah, mas não dá para separar 100%. Separa Sempre porque... vai ter um viés. Sabe por quê, Rodrigão? Ah. Não separa para mim pra mim não, mas pro fiel ele precisa de entender que ele vai na igreja buscar Entendi. espiritualidade pra você não. não? não, pra mim não não tem como é, de, de não tem a gente co tava eu, falando eu sou... mesma coisa você pegar um juiz que vai julgar uma, um, um caso lá uhum. né? o juiz ele é filho de fazendeiro e aí ele vai julgar um caso de um sem terra que invadiu a fazenda e matou a família do fazendeiro uhum. ele não vai colocar um viés ali? na situação inversa, o um juiz ele foi formado por uma família de sem terra e aí entrou sem terra na fazenda, o dono da fazenda matou a família de sem terra, uhum. ele não vai ter um viés ali? é óbvio que ele vai ter é óbvio que Sim, ele vai ter, então existe. é difícil mas nós, nós temos que consigo. ter a coerência pra saber onde nós estamos eu não vou chegar para um paciente e dizer que a masturbação dele é pecado ele não tá ali para se confessar ele tá ali para falar da vida dele e eu serei um espelho psicanalítico dele então, tudo que ele está dizendo, eu vou dar eco para o que ele está falando para que ele descubra a cura, o, o processo dele. Para a igreja, a masturbação é um vício, é uma dependência, e ela precisa ser controlada, justamente porque ela é vista como falta de castidade. Mas eu acho que o que o Cambeleira fala é, é, é além. Porque é o seguinte: você tem ali dois processos que curam muitas pessoas. O uhum. processo espiritual é uma cura muito forte você tem um processo científico que é uma cura muito forte e, e o que eu acho que não dá para negar é que, tipo assim em alguns momentos você tem que escolher se você tem que curar mesmo cientificamente falando uhum. uma pessoa que precisa de uma cura religiosa e vice-versa, mesmo dentro da igreja, você tem que entender que essa pessoa precisa de uma cura científica, sim física, entendeu? E aí você tem dentro da igreja, uma doutrina onde você tem que entregar necessariamente uma cura religiosa e no outro o vice-versa e não dá para separar isso Mas dá pra andar não de bombada. não tem como né entendeu é. agora como padre eu não posso ter também um discurso que seja ultrapassado e que não seja humano uhum. né a gente vê muitas vezes líderes religiosos que são extremamente desumanos para não dizer desonestos então, eu já vi desonesto alientem muito. <laughs> é, é, e eu sempre falo, né? não se esqueçam que os vagabundos também envelhecem,? tá? Então, é, o que eu ensino, o que eu prego, está limitado ao que a igreja me pede para fazer. Eu não tenho direito na igreja de querer fazer a minha vontade e pregar o que eu quero, porque na igreja eu sigo um modelo. Então, eu obedeço aquilo que o magistério da igreja me permite. Dentro da clínica, eu faço aquilo que a Sociedade Brasileira de Psicanálise me orienta. Que é dentro do meu tripé de, de, de científico, daquilo que eu trabalho, o meu, meu tripé ético, me obriga a agir. Agora, o meu discurso na igreja não pode também tirar de mim os. Quase 20 anos de estudo e preparação, mestrado, doutorado nessa área, porque é, é algo que faz parte do meu ser. Então, eu posso muito bem te dizer, quando eu falo que Jesus lavou os pés de Judas mas não permitiu que ele comesse, não comungasse o corpo e o sangue. Eu estou te dizendo o ensinamento da igreja, mas eu te digo com um viés psicanalítico, quando eu te digo que na mesa tem pão, tem vinho, mas tem também traidor. Então sabe escolher quem você coloca dentro da sua casa. Isso não é a igreja que me ensina. Isso é a lógica das coisas. Sim. Então, eu posso muito bem aplicar. Em nada eu feria a dignidade da igreja e do magistério ao dizer isso. Não, nem um pouco. E tampouco feri a ética da psicanálise. Porque no meu consultório eu te diria isso. Você está escolhendo companhias erradas. O que eu acho que vai apertando aqui, Fábio, aqui. Nas duas áreas, elas são extremamente apaixonantes. Você não tem como não se envolver quando você entra na área da psicanálise, e não tem como você não se envolver quando você entra na parte religiosa de uma pessoa. Uhum. E, e a paixão, ela é egoísta. E como é que você faz sendo apaixonado pelos dois? Voltamos não no se início do Não sentir desse egoísta, podcast, sabe? Escolhendo uma, uma situação ou outra com mais carinho, vamos pensar assim. É. É, ser apaixonado é um risco, é um risco. Eu não sou apaixonado pela psicanálise nem sou apaixonado pela igreja. Eu amo a igreja e amo a psicanálise. Padre é pé no chão, rapaz. É, porque a paixão ela passa. Então eu amo aquilo que eu faço na igreja. Eu amo ser padre o que não me impede de amar ser psicanalista, porque eu amo ser psicanalista. E se tem uma coisa que eu escolhi para minha vida dentro desses meus 40 anos de idade, é nunca fazer algo pelo qual eu não seja totalmente tomado pelo amor. Eu Bom, jamais farei algo pela paixão. Jamais. Como profissional psicanalista, assim, você acha que pode em algum momento atrapalhar? o paciente te buscar, ah, é. não, eu não vou então, lá padre, buscar justamente. ele porque ele não é padre, ele vai com me, isso? Vai me dar. <laughs> é nesse sentido. Não, eu achei que você perdia dinheiro da galera ir lá e falar pô, padre. Não, vai não mais barato aí. Me não dou desconto para ninguém. Você, Ô, você padre, não pode me não, cobrar padre, não, padre. Não, eu sou da igreja. Olha essa frase. Olha essa frase. Padre, pelo amor de Deus. O padre, eu sou da igreja, eu tô sem dinheiro, não. Não dou desconto para ninguém. Mas e nessa e... questão é complicado. A questão também, né? é essa: eu perco dinheiro por isso. Tá? Por não falo, não. Ele é padre, ele vai querer me impor a, a, os dogmas vai da igreja. Vai mandar eu ir para igreja. Eu não acredito em igreja. Eu perco paciente com isso. Vai mandar eu rezar um é... terço. É, justamente. Não, vai rezar um terço, meu filho. É. Né? Então, é, é, as pessoas às vezes pensam que ali dentro do consultório tá um padre, né? E não está. Definitivamente não está. Eu trabalho com a ética psicanalítica dentro da minha clínica. Porque são situações, você vê, a gente colocou um corte seu antes de ontem, falando uhum. da, da depressão, né? Quando ah, você teve na Itália que eu, tive, tive, eu citei para vocês de forma científica, né? Isso, sim. exatamente. É. Que você falou: a, a única forma de curar é um tripé, Isso. é medicação, exercício físico e terapia, e terapia né? É. Os três foi colocar no YouTube a galera já começou do hateando. É, sem Deus você não cura, você tem que ter Deus para curar, você é. tem que ter Deus para curar, né? E você tava. Coitado dos ateus. Você né? não tava de baquinha <laughs> igual está hoje, né? ateu morre mesmo. A galera falando assim, eu tem que ter Deus para curar, eu ia lá e respondia assim: por que você que acha que o padre tá errado e os caras não é padre? É. <laughs> então, essa é, é meio que estereótipo, né? É um estereótipo. É, sim, e eu sim. falo pelos dois lados, porque eu sou padre, tive depressão. No último grau, que foi a crise de ansiedade, de me trancar no quarto, de não conseguir sair para tomar banho, para comer. É. Então eu tive assim, no quimba da uhum. depressão. Você pensou em tirar a sua vida? Nunca pensei em tirar a minha vida. Eu, eu sou muito incompetente para pensar isso. Mas você acha que o depressivo <laughs> é. não pensa nisso? Não necessariamente. Não. não. Eu nunca pensei em tirar a minha vida. Nunca. Né? Pelo contrário, eu ficava pensando: o que, é que eu vou fazer dessa merda? Isso vinha na minha cabeça. Porque é, eu já ouvi falar que a depressão ela é a ausência total de felicidade. Pessoa depressiva, ela não sente feliz com nada. Na verdade, a depressão ela te proíbe de produzir hormônios que te capacitam a sentir a felicidade. Exatamente. Então você perde o sentido das coisas, e tanto o que uma pessoa da depressiva vida também nem sempre, porque você tá o meu exemplo muito claro, né? Eu perdi, por exemplo, a capacidade de sonhar, o sonho mesmo que é gerado quando nós dormimos, uhum. que é a Oxa. válvula de escape uhum. do cérebro, que é quando o cérebro bota para fora tudo que está no seu inconsciente, que se você não sonhasse, você ia virar um maníaco. Te incomodou Quando... isso aí? Eu não sonho. Eu não há anos. tinha consciência, você sonha, vocês não se lembram do seu <laughs> não, sonho. não sonho, não sonho. Então, você é um ser deprimido. durmo igual a pedra. Eu não sonho. <laughs> o depressivo não. já nem dorme. Então, é. assim, é, a depressão ela impede você de sonhar. Você não consegue produzir sonhos, porque o seu cérebro não descansa. E você está sempre com a ideia de que algo errado vai acontecer você passa 24 horas com a sensação e o desconforto de que algo muito errado vai acontecer seria um pessimismo assim, um tempo não é nenhum pessimismo, porque o pessimismo para existir tem que ter de certa forma é, é, o lado positivo né, então Exato. Sim. Sim. já o, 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 o depressivo ele não consegue nem ter o pessimismo, porque o pessimismo ele é gerado a partir de um sentimento uhum. ele não tem sentimentos né? Ele se prende naquilo tudo. Por isso que muita gente não reconhece o depressivo. Porque às vezes a pessoa está com depressão, ela está aqui conversando com você naturalmente. Eu posso estar com depressão fazendo essa entrevista com você. E você aqui. tinha noção que isso ia passar em algum momento? Não, porque você não cria perspectiva. É por isso que eu falo que e não mesmo se assim, cura. Não passou pela uhum. sua cabeça o suicídio. Não. Hora é nenhuma, porque pô, a pessoa nenhuma. tá com problema. Pô, esse problema nunca vai passar. Eu é. não, não aguento. Eu tô triste. Eu não quero viver com isso. É um dos pensamentos da pessoa. Né? Agora tá eu agradeço vida, muito porque eu tive pessoas do meu lado que sempre falaram: vai para terapia, vai tomar seu remédio e vai buscar um exercício físico. Vai fazer alguma coisa. Vai movimentar. Vai fazer uma variação cerebral. Sabe? Vai buscar. Ideias para você continuar de um outro modo. Porque até agora o que você fez não deu certo, por isso você se deprimiu. Então chega uma hora que você tem que jogar a rede do outro lado do barco. Eu vou te falar. E Deus nessa hora? Céu, você deu sua visão mim. Isso. Isso. É. E, e sua então, visão como padre? Na depressão, Deus para mim me importava pouquíssimo. Eu me custava muito a me recordar de Deus. Eu não tinha capacidade nem de rezar. Eu nem Tem rezava. Como você ser um bom padre deprimido? Não, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Tanto que eu me afastei. Ah, você né? chegou a ser Eu pedi o afastamento da igreja. da igreja, sim, eu me afastei. Ou eu me tratava, cuidava da minha saúde, ou eu morreria. Se eu tivesse permanecido na igreja doente, provavelmente eu teria tirado minha vida. Uhum. O número de padres que tiram a própria vida é uma coisa absurda. Sério? Só que isso não é divulgado é. pela mídia. É mesmo? Sim. Eu perdi dois amigos este ano de 2023, um inclusive que estudou comigo na faculdade, suicídio. Pessoas maravilhosas, maravilhosas que você jamais imaginava que seriam capazes de fazer isso. Dois padres amigos que tiraram a própria vida. Você consegue entender o motivo assim desse número grande de padres? Eu acredito que é próprio de como um pai de família que se sente infeliz com o resultado daquilo que ele criou como pai, como família, como ser é, como um adolescente que perdeu as perspectivas e fala a partir daqui já não quer mais. Você acha que pode ser o peso de abdicar? Uma, uma não vida falo nem de abdicar, Rodrigão. As pessoas acham que a gente abre mão de muita coisa, né? Ah, virou padre, abriu mão de muita coisa para ser padre. A gente abre mão de muita coisa, mas a gente ganha muita coisa. Sim. Sabe, você estuda, você tem dois cursos superiores bancados pela igreja. Você tem um status social que a instituição te propõe, te dá e às vezes você nem merecia aquilo. Se você não fosse padre, você não ia ser nada daquilo. Ah, mas um, deixa de ser uma vocação muito grande. Eu acho que a pessoa ela não dá para chegar amanhã. Você padre, você não como tiver não dá para chegar amanhã, eu vou casar e ter filho. Também. Então, nós também pede igualdade. Mas você não é. acha que, por exemplo, aí tá tudo bem, você recebe muitas coisas, mas você também funciona como se fosse um paraíso porque todo mundo que, na maioria das vezes, que busca um padre, ele busca porque ele tem um problema. Você sabe que é uma coisa engraçada? Eu tenho percebido agora é, existe uma vertente na igreja que as pessoas não buscam a gente mais para pedir conselho, orientação, para desabafar. Tá tendo uma vertente agora doentia na igreja de pessoas que buscam a gente para criticar, para falar mal. Se não da gente de outros padres. Para criticar Caraca. o modo como está sendo feito isso. Para criticar o rito, a liturgia. Então, é, é um povo que já nem sabe onde é que está. Então, assim, poucas as pessoas estão vindo ao confessionário para serem católicos. Se dizem, se acham muito católicos, mas estão muito preocupados em vigiar a vida alheia. Então, eu, por ter essa pegada um pouco mais liberal. Vocês precisam de ver o que que chega a meu respeito pro bispo. Ah, eu imagino. E eles criam situações e, e o anonimato por detrás de rede social, muito fake, né? Então dá muita liberdade para eles falarem muita coisa. Porque também não tem coragem de botar a cara e topar um processo por danos morais, né? Por calúnia, difamação. Ninguém tá disposto a peitar. São um bando de frouxo, né? Uhum. Que se sente muito poderoso, mas no fundo são uns. Hum, Frango bando de frangoche, frangoche, Você processaria é. um fiel, assim? Tranquilamente, eu processaria o Papa, se fosse preciso. Não tá tem certo, problema nenhum é, com é, isso. Na minha dignidade, seu... ninguém mexe. Eu é. já processei fiéis. Já, já porque eu fui acusado de roubo numa paróquia. Caramba. E depois de anos eu abri um processo contra três fiéis e ganhei o processo. Tá certo, pô. Tá certo. Né? Assim como processei também a própria igreja católica. Por terem errado comigo em determinado momento quando eu estava doente. Processei a própria igreja. Na época da depressão? Na época da depressão. Mas Aí fui eu... processá-la depois, ganhei. É, as pessoas acham que pode acusar, você roubou. Justamente. E não provar, ué. Ó, oh, é. você pode acusar, Porque... mas prova. Se Justamente. você não provar, né amigo, você vai e tomar as... todas as O contentes. fato é, as pessoas sempre olham para nós como pessoas muito vulneráveis. Né, o padre é muito vulnerável, né, porque, contra a opinião pública, quem é o padre? Fala, no meu caso, eu prefiro abrir mão do meu sacerdócio do que abrir mão da minha dignidade. Então, se uhum. eu tiver que abrir mão do sacerdócio e revelar uma confissão para provar que eu estou certo, eu prefiro abrir mão do meu sacerdócio. Isso vai gerar um monte de hater. Mas eu falo, confissão, você não, não, não pode fazer. Tá vindo na minha cabeça aqui o é. tanto de hate que deve tomar por conta dessas coisas. É. Assim, porque você é um padre muito diferente, assim, nesse sentido. É aquilo que eu disse. Eu amo o que eu faço. Se eu não amasse, eu não faria. Porque eu não faço nada que eu não ame. Nada. Ninguém me obriga a fazer nada que eu não ame. Essa é uma escolha minha. Se, assim, e a gente passa pela depressão. Eu... Esses dias agora entraram os dois anos do Covid também, que você ficou bem ruim. Fizeram dois anos agora, dia 15 de agosto. Pô, quem 15. que a gente conversou que tratou dele no... no o Vinícius. Doutor Vinícius? É Vinícius? Vinícius. É, Doutor Vinícius. Dr. Vinícius que Alguém salvou, comentou Vinícius. mesmo. É, é, bem é, lembrado gente, ele isso. me salvou, literalmente. Aquele cara salvou a minha vida. Doutor Vinícius. Isso eu digo pra todo mundo. Porque ele foi de uma expertise. Ele foi de um, de um feeling porque eu cheguei na UTI com 80% do pulmão fibrosado não e não sentia eu não tinha sintoma você não usa do pulmão 80 que é que gastou tudo né não tinha mais não nada. eu alucinava sabe perdi cabelo perdi unha, e eu cheguei no último estágio que você puder imaginar que uma pessoa pode chegar você sabe que e o Vinícius foi campeão você sabe é que foda. eu vejo um problema no modus operandi do Dr. Vinicius, adoro ele, viu? Inclusive, um abraço pra ele. Olha o hater, cabelo. Mas hoje, é, é verdade, vai ter, vai ter muito hater isso também. Meu filho, você Mas... resolver uma Maria aqui, vai ter hater. <laughs> hoje a não, gente vive esse radicalismo, né? Extremismo de todos os lados. Eu vejo muita gente que, tipo assim, hoje é, abraça o Dr. Vinícius e fala assim, ó, eu gosto desse médico porque ele não usa remédio. E aí, ao mesmo tempo, eu tô vendo essa galera toda criticando. Quem faz uso de remédio? Justamente, sabe? É. É, tá os dois lados assim, sabe? Tipo, uhum. tem uma galera hoje assim que por eles acabava com todas as farmácias, acabava com todas as indústrias farmacêuticas. A gente tá sendo enganado por todas elas. A gente tem que fazer uso é de fitoterápico, é de natural, é de é do, do leite com manga, sabe? Os caras <laughs> não querem. Mas o cara que toma leite com manga sobrevive. <laughs> <fico risos> é a assim, cara é imortal. Não, cara, os caras não morreram depois os caras <laughs> cara hoje acham que qualquer vacina é ruim demais e tudo, tudo nesse sentido, sabe? É, e se você pegar números, olha, olha os benefícios que a vacina já trouxe pra gente. Sem dúvida nenhuma. Né? A gente erradicou com várias doenças do nosso é. país por conta uhum. de vacina. É, e hoje a galera tá totalmente bitolada com isso, sabe? Eu, o, o Dr. Vinícius ele foi aluno do Dr. Laí Ribeiro, uhum. né? É, e amigo também. Eu vejo pessoas que criticam o Laí Ribeiro por algumas coisas, sim. O pessoal vem e vá, ataca, tá, tá, ah, Esse é amigo da indústria farmacêutica, é. esse deve ter farmácia, sabe? É De jeito assim, e, e isso é um problema é um problema muito grande. A gente tem que ter responsabilidade na hora dessas informações, é. sabe? Porque você falar pra uma pessoa que remédio não funciona é, é quase ser responsável pela morte dessa pessoa depois, mano. E o mais engraçado é que quem fala isso passou a infância inteira tomando um xarope. Biotônico Biotônico, não um grandão assim por conta disso, Rodrigo. É o é biotônico. <laughs> tomei muito biotônico pontura, não, não é, é ruim. Mas o Rodrigão já, já emagreceu muito. Você viu? Tá funcionando. É, é. Ele tá firme é. na academia, eu tô acompanhando. Sim, é, sim. Mas ali tem um suporte bravíssimo, tá? Eu até falei, o Rodrigo, o Gustavo, os caras. E tomei tudo remédio foda. no começo e ajudou pra caramba. Isso. Hoje eu não tô fazendo uso mais de nenhuma medicação, né? Tô na dieta, na nutrição e no exercício é. físico. Mas tomei remédio no começo e ajudou muito, foi é. essencial, essencial. Cara, é, cada um dentro é da sua necessidade, né? Claro. Não é de... E a gente tem que perceber que ao longo da vida a gente vai parando de produzir uma série de elementos que são fundamentais para o organismo. Sim. Aí você vai viver sem? Não, você tem que repor de maneira sintética. O remédio está aí para isso. E a individualidade de cada pessoa. É claro, ninguém igual é, ninguém claro não, é claro, não, justamente. É. Cada um é cada um, que resolve para mim, é. não resolve para você, não justamente. resolve pro Robertinho. Agora, eu particularmente não sou muito preocupado com a opinião dos outros. Eu acho que eu discuto com pessoas que estão pelo menos no mesmo nível de conhecimento de causa que eu. não não discute, discute com quase ninguém. Não, não é assim. Mas é eu, eu, eu gosto de é. discutir com quem pelo menos lê o conteúdo. É Agora eu vou discutir com uma pessoa que tem uma opinião, porque ele achou. A primeira pessoa chegou mim e falou assim: eu acho, eu já não dou, nem respondo. Porque o achismo, para mim, é a maior perda de tempo intelectual que pode existir. O achismo, ele não diz nada. Ele não te compromete com nada. Quando você fala, eu acho que não resolve, você não se comprometeu. Agora, quando você diz, eu acredito, aí você está se comprometendo, porque é a sua verdade. O achismo não. O achismo é um papel no vento. Então a pessoa chegou para mim eu acho, eu já desconsidero tudo a partir daí. Eu vi um é. vídeo de eu acho TikTok que, tá certo. que falou isso aqui. <laughs> eu acho que você tá certo. Eu vi um certo. vídeo no, no YouTube que falou isso aqui. Né? Complicado. Você falou um negócio interessante que adotaria uma criança. Padre, pode adotar? pode pode adotar é mesmo cara pode sim para mim padre não podia ter família sim por conta de divisão de bens não essas coisas. nós vivemos o celibato que está ligado à não contração do matrimônio que são dois motivos primeiro para viver com intensidade a vida casta a castidade para o mundo e uma vida fecunda e espiritual porque o meu casamento é com a igreja a minha esposa é a igreja é o meu ministério e nessa relação existe uma fecundidade espiritual entre a igreja e o meu ministério. Por isso que eu gero filhos a partir da pia batismal, que é o útero da igreja. Então, por isso que o meu nome é Padre, Pai. Porque eu gero filhos para a igreja. Os filhos são da igreja. Eu sou passageiro, a igreja permanece. Os filhos são dela. Então, espiritualmente, é assim que nós vivemos o celibato. Por meio da castidade, uhum. por conta de um alcance espiritual maior. Porque a vida sexual ela exige de nós uma energia que é uma potência de criação gigantesca. Toda energia sexual ela é criativa e criadora. Então, quando nós vivemos a castidade, o celibato, nós canalizamos isso para uma vida espiritual, nós geramos com mais intensidade filhos espirituais. Nos dedicamos intelectualmente, pastoralmente. Então você consegue transitar na, na, na comunidade com mais é, firmeza e, ao mesmo tempo, com mais ternura. Porque você compreende que a sua energia sexual é canalizada para um campo espiritual. Existe isso é um, um movimento para mudar isso dentro da igreja já há um tempo, né? Sempre houve, né? Porque hum. a igreja ela não nasceu celibatária. Né? Os apóstolos, a grande maioria, eram casados, uhum. os primeiros bispos, os primeiros papas. Né? Essa questão doutrinal que está ligada à moral né? não é uma questão que esteja ligada à espiritualidade unicamente, é uma questão de moral. Ela foi uma imposição uma imposição moral. E a moral ela está sempre de acordo com aquilo que a realidade do mundo exige. Então sempre vão haver questionamentos a respeito disso. Agora, o que se leva em consideração é o quanto frutuoso é um padre celibatário e um padre não celibatário. Né? A gente conversa, às vezes, com os padres ortodoxos, a igreja ortodoxa do Oriente, né? onde homens casados podem se tornar padres. Né? Não é que depois de padre você se casa, porque uma vez que você fez o voto do celibato, você não pode quebrá-lo. Então, se o Papa Francisco, um exemplo, tá, exemplo que eu estou falando, exemplo, deixar bem claro. O Papa Francisco amanhã fala que a Igreja agora vai aceitar que os padres possam ser casados. Eu que já sou padre sou celibatário não posso me casar. Eu tenho um voto. Os que virão depois de mim, primeiro deverão se casar e depois de casados podem ascender ao sacerdócio. Não é o padre que uhum. depois de ser padre vai poder casar, entendeu? Sim, sim. Então, homens casados podem ser padres. Isso é que é discutido, porque na Igreja Ortodoxa é assim que funciona no Oriente. E conversando com os padres ortodoxos, eles falam: padre é a mesma dificuldade, não muda nada se nós fôssemos celibatários. A dificuldade é a mesma. Se vocês fossem casados, as dificuldades seriam as mesmas e os problemas na igreja seriam os mesmos. Então uhum. não é o casamento que faz a gente ser melhor e não é o celibato que fazem vocês melhores do que nós. E de fato é isso, porque nós estamos falando de seres humanos e não apenas de uma doutrina. Né? A doutrina ela é para todos, mas existe uma individualidade. Então, não adianta eu querer justificar. Muitas vezes eu escuto as pessoas falando a pedofilia na igreja é porque os padres não se casam. Né? Isso é uma estupidez sem tamanho. É Porque o casamento não vai me impedir de ser pedófilo se eu for um doente. Claro. Porque o maior número de, de pedofilia que nós temos é cometido dentro das próprias casas entre pais, tios, avós. Uhum. Então. O casamento não tira ninguém da imoralidade. Não é porque eu me casei que eu vou deixar de ser imoral ou um doente. É, isso Sim. não diz respeito à doutrina. E ser celibatário não me faz mais santo e mais puro também, não. É, e nem um, um, uma pessoa com a moral ilibada. É, celibatário e casamento não é garantia de caráter para ninguém. Assim como a própria religião não é garantia de caráter essa mudança é, é se te... ela fosse existir o papa é que determina se o papa através do, de um conselho que pode ser por exemplo está acontecendo agora na igreja atual o sínodo convocado pelo papa francisco agora está rolando nesse momento está acontecendo no, no vaticano então esse sínodo ele pode trazer novidades né? dentre elas poderia ser uma mudança dessa uhum. que seria Proposta pelo Santo Padre, ou proposto para o Santo Padre. E ele pode ver isso como positivo ou como negativo e devolver isso para o sínodo para chegar às questões finais e uma resolução universal. Porque a igreja ela é católica uhum. e a palavra católica significa universalidade. Por que, que o povo critica muito esse Papa Francisco? Assim? Eu acho que os outros, os anteriores, não eram tão criticados. né Inclusive eu lembro do Papa João Paulo II, ele era amado, cara. Né? O negócio... Você lembra do João Paulo II porque foi o primeiro Papa que apareceu na televisão televisão é, na época é, da mídia. Sim, sim. Não, e, é verdade, e eu acho que é, é pô, era minha infância também. Né? Claro, então é. fez parte, da então nossa nós crescemos com ele, o é, pontificado o dele começou vi, né? em 78, não existia internet, as transmissões de televisão ainda eram muito precárias. Mas então, o João João Paulo pessoal ele, amava via, o João Paulo você II. Você ele passando só é. no carrinho dele e, ali. Isso. Era existia, um santo, né? Existia um, um carisma muito específico em João Paulo II, sobretudo tinha com a foto juventude. Dentro é. de casa. É, com, a, foto, com, do a foto, foto do Papa. Foto é, do Papa. Quando ele morreu lá, que teve aquela fumaça branca, Justamente. No Vaticano, Aquilo lá mobilizou assim, a população. É, o João Paulo II foi amado pelo mundo inteiro, porque foi o rosto da igreja conhecido pelo mundo inteiro pela facilidade que os meios de de comunicação proporcionaram. Oh, foi no momento legal. dele. No né? momento dele. Ele, ele chegou junto né, com o advento da televisão e da internet, então foi muito midiático. Colocou então o mundo inteiro sim. sabia quem era o Papa. Sim. Antes disso, quem era o Papa? Como que a gente sabia o rosto do Papa? Né? Quem que era, Como que, que era chegava Papa Pedro? isso, né? <laughs> Pedro foi o primeiro. É, mas teve outros Pedros, né? Não, não. só não. um Pedro Existe só... uma regra moral na Igreja de que ninguém pode assumir o nome de Pedro. Eu não sabia. Disso. Não, Pedro é único. Todos os, os demais são sucessores. Podem variar os outros nomes. Todos os nomes são trocados para demonstrar que existia uma vida anterior a assumir o papado e o trono de Pedro. Então, o Papa Francisco, o nome dele de batismo é Jorge. Uhum. Ele não poderia ser Papa Jorge, porque quem está assumindo o trono de Pedro não é o Jorge. É, é o sucessor de Pedro. Que nome, sobre quem impõe sobre ele o título. Quem impõe o título? Ele mesmo. Ele mesmo pode ele mesmo se impõe, ele é, é, Ele se impõe o nome de acordo com aquilo que ele quer realizar na igreja. Então, geralmente, segue-se o nome dos santos, de antecessores... Né? Tanto que João Paulo ele foi, ele pegou o nome de João 23 e de Paulo VI, que foram os antecessores. Uhum. Ah. Quando João 23 João convocou o Concílio Vaticano II, ele morreu antes de finalizar, nomearam Paulo VI, Paulo VI finalizou o concílio. Ele morreu, elegeram o Luciano Albini, que era um italiano, e que impôs o nome de João Paulo I. Ele, aham, ele morreu meses depois. Ele... O Carol Voitila assume e coloca é. João Paulo II. Então é sempre em busca daquilo que o antecessor fez ou de algum nome que foi referência para a igreja. Como no caso de Bento XVI. Houveram 15 Bentos antes dele. Sim, sim. Então segue a espiritualidade de São Bento de Núrcia, que é a vida da oração, da contemplação, do zelo pela liturgia. Né, pela intelectualidade que é próprio de Bento, São Bento. Uhum. Né? Ora et labora, reza e trabalha. Então é uma espiritualidade que foi seguida por 15 papas. Aí do nosso século veio o cardeal Josef Ratzinger, que quando foi escolhido pelo Colégio dos Cardeais para ser o sucessor de Pedro, ele se autoimpôs o nome de Bento XVI, porque já tinha 15 antes dele. Por isso Bento XVI e você tem essa percepção que eu tenho assim sobre o papa francisco que ele é mais criticado hoje que os anteriores não eu dentro da igreja eu não vejo que ele seja mais criticado do que os outros ele é criticado tanto quanto só mudaram os que criticam porque a, a sociedade de modo geral, não falo só brasil né o mundo todo sim Tá muito agarrado a referências, sobretudo políticas, extremos entre esquerda e direita. Hoje, qualquer coisa que você fala, você é taxado como de esquerda ou de direita, né? Você não pode ser um cidadão livre pensante. No você mundo tem... inteiro no mundo tá mundo rolando inteiro, isso. Né? Sim, no mundo inteiro. É uma ideologia barata e estúpida. Inclusive, eu vi hoje uma notícia: tá rolando que Israel, por exemplo. Que estava vivendo um período de corrupção lá dentro, tá ligado? Uhum. E estão falando que talvez Israel tenha facilitado a entrada do Hamas lá dentro, lá, para promover aquilo lá. É, pra muita deixar, coisa tá sendo Para deixar o, o, uhum. o primeiro-ministro, o Benjamin, lá em evidência, uhum. né? Detaliado. porque é o quinto quinto mandato dele. É, como primeiro-ministro. Né, e Israel estava sofrendo corrupção lá dentro, sabe? E com essa parada extrema, sabe? Direita, esquerda, direita, esquerda lá. É, O mundo inteiro está passando por isso. Nós passamos por Sim. isso ano passado. Estados ah. Unidos passou por isso. Tá rolando é, você também. fica vendo o que está acontecendo na França, o que está acontecendo na Inglaterra com o primeiro-ministro, Canadá. Então, assim, os grandes nomes, as grandes referências mundiais estão todas vivendo essa crise, né? que, particularmente, eu acho que é uma discussão totalmente inútil e estéreo. Porque enquanto a realidade está acontecendo, as pessoas estão discutindo se a gente quer ser de esquerda ou se quer de direita. né? A gente primeiro tem que voltar a ser gente. É todo pra mundo. Para depois a gente junto, querer é. ter uma raiz, um pensamento voltado para alguma coisa. A gente se descaracterizou de ser humano. A gente está vivendo de instinto, como se a gente fosse bicho e quer colocar partido político para representar a gente. É uma estupidez sem tamanho, né? É nada extremo hum. é bom, né? Todo extremo é burro. Mas Israel tem, tem passagem bíblica falando que se fecha a, a Terra Santa, que, que é lá, e o mundo vai terminar em fogo, mano. E tem umas bombas rolando, tão caindo na conversa, hein? Você... Eu, eu, eu mandei você acha pra. Você vai entrar na parte da Bíblia já ali <laughs> ou não, não? Definitivamente não. <laughs> Eu falei com as pessoas sobre esse negócio da, da, do terrorismo lá. Muita gente está falando que é o fim do mundo, é. que é o apocalipse acontecendo. Uhum. Nós temos que entender que o mundo, desde que é mundo, ele é cíclico. Sim. Ora a humanidade está em cima, ora ela começa a se decair, ora ela está no fundo do poço e nunca houve uma evolução da humanidade sem passar pelo fundo do poço. Quando é que nós somos mais prósperos? Onde é que nasceram as maiores descobertas e os maiores impulsos na sociedade? Em que período? Sempre depois das guerras. guerras. Sempre. É. Então assim a gente tem que baixar o nosso nível, a gente tem que perder é, a nossa sensibilidade humana, virar bicho, guerrear matar a nossa própria espécie para sair e voltar ao ciclo de subida, sabe? Isso faz parte da história da humanidade, basta estudar um pouquinho de história da humanidade para a gente ver que a sociedade se organiza desse modo. Uhum. É, então, eu penso nós estamos chegando no fundo do poço. Né? Veio o Covid, foi a abertura para tudo isso onde eu achava engraçadíssimo as pessoas. Nós vamos sair muito melhores de tudo isso. Nós saímos uns estúpidos, nós saímos gente agressiva, saiu todo mundo com os bichos e os monstros particulares para fora, sabe? Todo uhum. mundo querendo agredir todo mundo, quer, todo mundo querendo é. ter razão sobre tudo, todo mundo querendo ter mais direito do que o outro, ou seja, serviu para a nossa estupidez se tornar evidente, né? Ninguém saiu melhor por nenhuma disso. Ninguém. A pandemia era pra gente é, ajoelhar. Nós vamos, é, nós vamos ficar mais humildes, é. nós vamos ser mais tolerantes, nós vamos sair mais amáveis. Nós saímos um bando de bicho que parecia que tinha anos que não comia nada e a gente quer devorar todo mundo. Mas você tinha essa percepção também? Não Absolutamente comias? não. Nunca não, teve, não, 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 nunca teve. Nunca, nunca. Nós estamos falando de uma sociedade que está fragilizada muito antes do Covid. Não é o Covid o mal da sociedade, o mal da sociedade é a falta de caráter. Eu tinha no começo assim a impressão que o consumismo que a gente vivia ia diminuir. Como? Quando decretou, é, decretou, pior. decretou quarentena, o povo foi para o supermercado. E vocês lembram disso? Não sei. O Povo começou a, a comprar é, papel higiênico, papel higiênico. fazer história. Esse povo vai comer e cagar? Não tem lógica, né? E dane-se quem chegasse e não tivesse. Todo mundo levou o que dava conta de levar e não se preocupou com o outro. Qual é a possibilidade de sair gente boa disso? Para sair gente boa, nós tínhamos que ter entrado nisso sendo bons. É a mesma coisa de falar que os presídios regeneram as pessoas. Só sai santo de dentro dos, dos presídios. Entrou santo pra sair santo? É, mas é, talvez. É porque a galera enxerga assim: o cara entra lá, quando ele sai. Ele pagou a dívida da sociedade. na então não... sociedade, justamente. <laughs> é, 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 Tanto é, que ele é imputado, o crime dele, o que é julgado não é o cidadão. Ah, é O, o crime. que é julgado é o delito. É. Então nós não estamos falando de personalidade de moral. Nós estamos falando de delito. Ele cumpriu a pena dele com a sociedade pelo delito que ele cometeu contra a sociedade. O caráter dele é o mesmo. Você sabe que hoje eu vi uma reportagem também de um cara do Hamas que foi preso. É, por, por Israel, né? E aí, os caras estavam interrogando ele lá, e ele assumiu, assim, as crueldades que eles fizeram, sabe? Tipo, uh, falando que aquilo lá não tá no, na religião islâmica. O, o, claro que não. Aquilo, aquilo que eles fizeram, os caras israelenses estavam perguntando: e aí o que vocês fizeram? A gente entrou, a gente pôs fogo em todo mundo, isso. matou crianças, estuprou, estuprou, é, fez todas as barbares é. E ele falou: ó, isso daqui que a gente fez era como se fosse um, um, um arrependimento, para uhum. parecia, sabe? Mas ele falou assim: cara, isso não tá na, no, no Isso islamismo. não é a religião, isso de não jeito tá nenhum. no islamismo Isso é o extremo. É o extremismo. Eles usam da religião para justificar os seus meios, os seus modos, mas isso não tem nada a ver com religião. A guerra não é entre Israel e muçulmanos. A guerra é entre Israel e terroristas. Isso tem que ficar muito claro. Sim. Nós estamos falando de gente que está ali para matar e morrer em nome de uma ideologia cega e estúpida. E os, os cristãos vão sofrer com isso também. Sim. Todo mundo vai sofrer. Israel, assim. para mim, é a última fronteira do, é. do, do Oriente, entendeu? A hora que, se derrubar Israel, o próximo passo é aqui. Essa galera, para mim, não vai parar. Agora anota uma coisa: ah. nada derruba Israel. É, Isso é os caras. Cara, Nós filho, estamos falando é. de um dos países mais prósperos em tecnologia, em ciência. E estamos falando de um povo mais resignado da face Você da terra. Você já foi em Israel? Doze vezes. Doze vezes? Doze vezes. Estudei lá durante três meses também, na Universidade de Jerusalém. Nada derruba Israel. Nada. Eles podem até derrubar as cidades, os prédios. Em pouco tempo o povo se reergue, o povo judeu se reergue e se reconstrói. Onde que tá a força de Israel? Acho que tá no sangue. No sangue. Mas esse povo só vem sendo diminuído, né? No decorrer dos tempos. Era... É, eles é onde que a população onde é, diminuiu. 10 bilhões é. é. Mas é se você milhões, parar para pensar, lá. qual o povo mais próspero do que os judeus? É, não tem, é surreal. Não. Isso aí. É surreal. Você vai encontrar muitos árabes que tentam fazer isso, mas Sim. é tudo muito limitado. São palácios, coisas muito particulares, estados, cidades, países. Né? Agora você pega a economia mundial, você pega os bancos, você pega os Nobel de ciência, de, de tudo que existe. Israel vai figurar entre todos em primeiro lugar. Né? Então você pode matar e destruir concreto, você não mata ideias. Assim como você não vai acabar com o Hamas, você não vai acabar com o Hezbollah. Porque esses grupos terroristas não são pessoas, são ideias. Sempre vai nascer um. <coughs> então você destrói coisas, não ideias. Por isso que volta naquilo que a gente estava falando no começo, né? Como que a sociedade vai ficar dentro das nossas casas, dentro? Como que vai ser isso? Porque nós temos que mudar a ideia. Não adianta a gente querer mudar pessoas sem mudar as ideias. Porque as pessoas são limitadas. Daqui a pouco a gente morre. Quem vem depois de nós? O que, que vai ficar de nós? O que, que vai sobrar de você quando você morrer? A ideia é que você plantou. Então. Pô, fiquei curioso. Por que, que você foi tanto pra Israel? Assim? Eu, eu levo era grupos. Santa mesmo? Eu levo grupos já. Sério? Há 12 anos. Pô, eu quero ir com você. Há é 12 anos. Todo ano que você leva? Todo ano. Agora, com a pandemia, eu não fui. E tinha um grupo marcado para o ano passado, não deu certo. Esse ano eu estou levando um grupo, mas eu vou só para Itália. Sai agora dia 14 de novembro para fazer os santuários italianos. Eu é. levo muitos dos meus alunos que estudam teologia comigo para Israel para a gente ter aula lá. É uma então viagem... a gente tem uma aula bíblica no lugar onde as coisas aconteceram. Facilita ah, demais. Demais, né? Porque, é. Porque você está vendo vi... ali. É, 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 viu, é tangível, você né? Vive, você é. pode ver. Aquilo ali, sair do mundo da ideia para ir pra prática. Você né? sente é. algo diferente nesses lugares, assim? Eu fui 12 vezes. Cada vez que eu vou, eu sinto uma experiência diferente. Nunca foi igual. Nem os lugares são iguais. Mas é Nada aquela é igual. energia. É assim, uma energia, é, é um espírito arrepia, diferente. Espinha, é, sim. É. É. é um lugar uma... muito vivo. Tem um lugar que é. é o... Eu tenho dois lugares que sempre me chamam muita atenção e que sempre me tocam muito. É em Jerusalém, de maneira particular, o Santo Sepulcro, não tem como ser diferente, e existe em Jerusalém um lugar que é a piscina onde eles tinham a tradição de colocar os paralíticos, os doentes para se lavarem, porque acreditava-se que o anjo de Deus passaria, agitaria as águas, e ali eles seriam curados que é a uhum. piscina de Siloé. Hoje tem só os escombros desses lugares, mas é um lugar que todas as vezes que eu vou, eu me emociono muito, muito. De saber que aquele lugar era um ponto de alívio, hum. era um ponto de, de respiro para as minorias, para a gente excluída que não podia chegar no templo. Né? Então, existia um lugar onde eles tinham ainda a chance de, de se curarem, né? Então, sempre me emociona muito aqueles lugares ali. O Santo Sepulcro é onde Nosso Senhor foi sepultado. Foi uhum. Da onde que ele ressuscitou ali. Também, isso, né? isso. Você acha que a... o oh, Pedro colocou uma foto aí? Qual que é essa? Ah, é o Santo Sepulcro. Ah, aqui você tem a multidão. Isso aqui é uma fila para entrar dentro deste templo, que é onde fica a pedra onde colocaram o corpo de Jesus. Uhum. Então, aqui neste lugar, é onde ficou. Foi colocado o corpo, que eles falam a gruta, onde certo. colocaram o corpo de Jesus. Aqui de frente você vai ter uma escadaria que vai para um segundo andar, que é chamado Monte Calvário, é o lugar onde foi a crucifixão. Então, certo. no século IV, a mãe de Constantino, Helena, de Roma, ela vai a Jerusalém e manda já fazer um complexo de um templo em torno. Essa é a pedra do sepulcro, onde o corpo de Jesus foi deitado. Justamente aí. E eles fizeram agora uma reforma deste lugar. E os cientistas, quando a, é, tiraram essa pedra do lugar, todos os instrumentos é, que estavam sendo usados é, foram descalibrados até os relógios, os ponteiros giravam sem parar. De tamanha energia que foi, Caramba, é, que saiu nossa. deste lugar. Essa pedra é bem na entrada, a entrada principal do sepulcro está aqui, neste lado. Você entra de frente para essa pedra. Essa pedra, ela foi usada para lavar o corpo de Jesus. Quando tiraram o corpo dele da cruz, deitaram ele nessa pedra Entendi. e lavaram o corpo com óleo e ervas medicinais. Então é o primeiro lugar que a gente visita quando chega. Tem muita gente que questiona a ressurreição, né? Ao mesmo tempo, eu já vi uma pessoa falar que a ressurreição foi a maior prova, assim, de... É, a, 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 nós somos cristãos por quê? Porque o túmulo está vazio. Se tivesse restos mortais nesse túmulo, o cristianismo existiria. Porque nós celebramos a ressurreição uhum. de um Deus que está vivo. Então, se o sepulcro que nós... O que, que você vai ver no santo sepulcro? Um túmulo vazio. Essa é a prova de que ele vive se tivesse restos mortais lá dentro, não valeria a pena ser cristão. Então o que nos mantém cristãos é justamente a ressurreição. Esse corpo glorificado, Deus está vivo. Você como estudioso da Bíblia, teólogo, tem uma parte da Bíblia onde Jesus esteve que te emociona mais, que te marca mais? Eu acho que de maneira geral, não só no Novo Testamento, o no Antigo Testamento também é muito marcante pela experiência do que foi o povo de Israel, aquele povo que nasce no território que hoje é a Palestina, cria-se no Egito como escravos, são libertos da escravidão, passam 40 anos pelo deserto do vale do Monte Sinai e ali no deserto vem a purificação desse povo. E quem entra na terra prometida são os filhos dos que saíram do Egito, porque com 40 anos pelo deserto, você está purificando a raça, para que os vícios do Egito não entrassem na terra prometida. Então, os velhos morreram, só entraram as novas mentalidades na terra prometida. E que mentalidade é essa? A que foi formada no deserto. Portanto, o nosso lugar de encontro, o nosso lugar de restauração é o deserto. E o deserto é o lugar onde as coisas são árduas, onde nós vivemos e experimentamos a nossa indigência particular, onde nós não temos nada, mas confiamos em tudo. Então, o Êxodo, para mim, é muito marcante e me faz compreender o que é o Cristo, porque o Cristo é a realização do Êxodo espiritual. Né? Ele vem para nos mostrar que tudo que nós experimentamos na vida faz parte de um deserto. Porque a nossa terra prometida, a Jerusalém Celeste, né? a cidade de Deus, como Santo Agostinho falava, é justamente esse entrar na terra prometida, cantando com o salmista. Né? Senhor, quem entrará no teu santuário? Quem tem as mãos limpas, um coração puro, quem não é vaidoso e que saiba amar? Então, isso me chama muita atenção. E quando João finaliza o livro do Apocalipse, né? Que ele diz que quando nós estivermos na presença de Deus, aí então não haverá mais dores, não haverá mais lágrimas, porque as coisas antigas já se passaram e nós somos nascidos de novo. Então, me chama muita atenção essa relação na história da salvação. Boa. Pô, eu Cada só quero homem. falar mais uma coisa aqui, é, a, a Carla, uma amiga minha também, que eu falei que várias pessoas mandaram mensagens pra nós, né, e a Carla, ela mandou uma mensagem aqui e falou de uma missa e pediu pra você falar dela, hum. deixa eu ler aqui. Tem o do Rodrigo Costa também, já gente tem ah, que falar tô, dele, um hein, deita aí, mano. um ó, abração pro Rodrigo Costa aqui, aí, ó. ó, mandou pro Fa Padre Fábio, gratidão por tudo. Ela Rodrigo Quem Costa, você é deve ser alguém que te conhece bastante. Manda um beijo para todo mundo aí. Às vezes eu não lembro de cabeça, mas depois do Covid, <laughs> ela falou que pediu para você falar sobre a missa de cura e libertação ah, que você tá. faz, que ela falou que acha que as pessoas precisam saber, porque ela já foi e mudou muito a vida dela depois é. que ela foi nessa missa. É uma missa, primeiro que eu gostaria que as pessoas entendessem que toda missa é de cura e libertação. Né? O sacramento da missa é um sacramento de elevação. Então, toda missa cura, toda missa liberta. Só que esse nome, ele foi imposto dentro da liturgia, quando nós fazemos uma missa que antes de iniciar o rito, a gente tem os louvores e as adorações, Rezando e pedindo curas, tanto espirituais quanto físicas e mentais. Então, o povo popularizou essa missa com o nome de Cura e Libertação, que não é correto, porque toda missa é de Cura e Libertação. Mas eu celebro essa missa com esses louvores e adoração antes da missa, é, toda quarta-feira, às sete e meia da noite, na Catedral de Uberlândia, que é a minha paróquia agora. E é uma missa onde. Antes de começar o rito da missa, nós fazemos a adoração ao Santíssimo. Nós cantamos muito, tem muitos louvores, a gente conduz um momento de adoração onde eu faço uma oração pedindo curas. Então, eu vou conduzindo a oração de forma inclusive psicológica para as pessoas irem tomando consciência delas mesmas. E ali a pessoa ela entra em contato com ela mesma. Então diante do sagrado e diante do que eu falo, as pessoas conseguem tomar consciência das suas feridas e buscam ali a cura das suas dores, das suas dificuldades. E muita gente relata muitos milagres que acontecem ali, Nossa. muitas graças que eles recebem nessa missa. Então Recebeu pelo povo esse nome de missa de cura e libertação. Mas é uma missa onde a gente faz adoração e louvor antes do rito da missa, né? Você já teve relato de algum milagre assim? Que te nós temos uma curadoria, nós temos mais de 200 relatos científicos, assim, hum. com atestados médicos de curas que aconteceram na missa. Mas eu não gosto de divulgar isso, porque eu acho que não é a minha função e não é a função da igreja. Esse tipo de coisa. Porque as pessoas precisam fazer as suas próprias experiências. Então é algo que eu não trato com o povo sobre isso. Eu tenho uma, uma pessoa, uma amiga que é advogada, que ela recolhe esses testemunhos, esses uhum. documentos, e ela guarda tudo isso. Acho que está é, certo, porque depende um pouco da pessoa também. Da depende relação, totalmente da tudo, pessoa. É. Né? é muito errado achar que eu faço as coisas acontecerem, né? Eu não faço é. nada. A minha função ali é conduzir a oração. O que qualquer outra pessoa pode fazer. Né? A diferença é que eu sou cantor. Então eu canto a missa toda. Então a missa um é uma missão de eu. É mais emocionante. Né? Então eu faço Fica com que o mais povo emocionante. Participe, provavelmente, né? Fica. Mas não tem nada de extraordinário. Você canta sozinho ou você põe um coral pra cantar? Eu sempre tenho alguém que me acompanha. É. Sempre tem alguém que me acompanha. Difícil de acompanhar, né? Não, não, pelo é, contrário. Ah, não, <laughs> não, não. Difícil acompanhar quando o cara não sabe. Sabe tudo. É, é. Jogar com o jogar com Pelé é fácil. É, jogar com o Pelé é, é fácil. Acompanhar. Joga comigo pra você ver, não é. dá jogo aí. Então, toda quarta-feira na Catedral, às sete e meia, nós estamos lá. Legal. Rezando essa missa. E é uma missa que geralmente dá muita gente, vai? Né? Umas duas mil pessoas. Uhum. Fica bem cheio. Ainda mais ali no centro, né, que é fácil acesso. Então fico o convite para todo mundo aí toda quarta sete e meia da noite vou aparecer lá é isso é isso aí, é Vai isso. Mesmo, isso aí Vai galera é, é, eu vou eu vou sim você tem, tem uma rede social também né quem quiser te eu ver tenho lá na, só meu Instagram no Instagram Não, sim, é no Instagram é Fábio Marinho Udi Fábio Marinho Udi Ud. segue ele lá galera é. eu, eu vou te contar assim da última vez que você veio aqui a gente ficou por quatro horas quase conversando foi. né foi bom né foi excelente e hoje também foi maravilhoso só que hoje eu vou encerrar, tipo, agora. Pra você poder voltar daqui um dia, que eu ainda quero conversar mais com Nós só, vamos véio. voltar. Eu dou aula daqui a pouco. É, eu sei <laughs> Isso. Disso. Sete e eu dou aula. Eu sei Bom, disso. Valeu, galera. Segue a gente também. Vai lá no canal de Cortes. Vai no Instagram, Kawaii, TikTok, onde você é o nome do podcast Três Irmãos. Seja um inscrito. É muito importante que você, além de ver a gente, se inscreva nos nossos canais. É, Padre, pode deixar uma mensagem, uma oração pra antes da gente acabar. Vamos Pô, sim. Pode, eu posso só falar antes de você, pra você pode. falar por último. Pode. É porque eu quero deixar aqui um abração muito especial, mano. Foda esse abraço aqui. Tomando, cara. Muito especial mesmo. Pra minha mãe. É o aniversário <laughs> dela, né? Dia 19 agora. Oh, que né? da então... hora, Cici. Parabéns. Feita, opa, tá tá aqui, né? E Mandar foi o aniversário da minha mãe, sábado. É dia mesmo. 14. É. Oh, parabéns. Como que é o nome da sua mãe? Cida. Cida, e Cida. a minha é Goiás, então parabéns é. pra dona Cida e pra dona Goiás. A gente pode marcar um depois e falar de mães, né, cara? Mãe, Boa! É uma parada importante, Boa. assim, né? Vamos falar. É uma parada complicada. <laughs> Aí você vai precisar só do psicanalista aqui, porque <laughs> o, o padre vai se abster. <laughs> então, valeu. Então, que Deus abençoe vocês, abençoe os propósitos de vocês e que nós possamos ter a consciência de que. Na busca por Deus é Ele que se antecipe e vem até nós. Porque esse é o desejo de Deus, né? Que a gente possa estar na presença dEle. E lembrando sempre que Deus não nos manda coisas impossíveis. Que tudo aquilo que parece impossível diante de nós é o recado de Deus para que a gente faça tudo o que a nossa humanidade nos permita fazer. E quando a gente esbarrar na nossa limitação humana, é a hora de começar a pedir. Então, que a gente saiba a hora de começar a pedir e saiba a hora também de entregarmos tudo aquilo que é exclusivamente nosso, né? Deus não vai fazer por nós aquilo que é nosso. Ele vai fazer aquilo que é dele. Então, enquanto existir forças nossas para lutar, somos nós que vamos lutar. Deus vai fazer aquilo que não compete a nós, que compete só a ele. Então, que Deus abençoe todos vocês. Rezem aí por mim, torçam por mim, que eu tô rezando e torcendo por vocês também. Valeu. Bom, Amém, vale. Deus obrigado. abençoe Sua muita de paz. Deus abençoe Valeu, Robertinho Obrigado a todo mundo que nos assiste, um beijo é, grande mas, Galera, espero que vocês valeu, tenham galera. gostado Porque eu adorei, valeu, fui Flui.